Fala galera, começando mais um episódio do Papo Nostalgia, dentro do canal Nostalgia Belém, episódio 63, né? Sábado agora teve o do Carlos Santos, 62, agora 63, apoiando Augusto, mais um cara fueda da comunicação. <laughs> e estamos no Facebook agora também. É verdade, né? é, é. Ao vivo hoje, também pelo Facebook. Hoje. O galera do Facebook aí também, que tá compartilhando, um forte abraço. E aí, pelo YouTube. Pois é, Irmão, um cara fueda. Três da Copas do Mundo narrador, locutor, é o cara que pilota hoje é, é, os jogos do, do... Aliás, eu vim em homenagem a ele, eu vim, olha, Porra, a homenagem. caráter. Olha, eu sou remista, <laughs> tem que admitir, não é um bom momento. Não, mas presta ao... atenção, é que eu tava te falando em off é, aqui. Assim. Eu sou remista pelo lado da natação. Eu até acho bacana o futebol, tudo bem, mas olha, é aqui, ó, natação, meu irmão. Eu, fui, eu fui campeão de natação... É a equipe do clube do Remo. Poucas pessoas sabem disso, viu? Nostalgia tá um né? Belém. É, só <laughs> sei que hoje a audiência vai ser boa porque a galera do Remo e do Pai do curte é a narração, né? Que narra os Craco, aí, sabe tudo. Da Tuna também, né? É. Além do mais, as histórias que também tem pela rádio, etc. Cara, é muita história que vai rolar. É exatamente. Hoje. Olha, tem muito... Olha, Sabe o que eu tava falando aqui no Office? 15 anos antes de começar o esporte, meu irmão, pensa que vai render Rapaz, isso aí. Rapaz, isso vai render muito, né? porque ele era magneto, etc, etc. <laughs> Enfim, mandando, antes de começar a parada aqui, mandando um abraço todo especial para você que está acompanhando. Inscreva-se no nosso canal, né? ative o sininho, blá, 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 compartilha, tudinho, porque esse episódio vai bombar, viu? É. Beleza? Começando... Mais, mais tarde vai ter jabá também da Bramix, né? Claro, um forte abraço para Bram, a Bramix aí, que sempre tá participando e está nos ajudando. Com vocês... Valmir Rodrigues. Aê! Maravilha! Ai, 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 ai. Que bacana. beleza, rapaz. Olha essa apresentação, né? Que honra. Essa apresentação, é. né? Foi, É bacana. Um ah, é é negócio internacional. Eu né? é, é um gostei é. do número 63. Eu sou o cara, o convidado de número 63. Eu, sou... eu ficava olhando, dizendo, será que vai chegar em 100 e ninguém me chama, rapaz? rapaz. Não, mas, pô, vem legal. Mas olha, a gente ainda tá no... tem um dilema aqui com esse número. A gente tá é. muito preocupado com quem a gente vai chamar pro 69. 69? É o ano que eu nasci, 69. Olha aí, eu já tá 69 no registro de nascimento. Pô, tinha que ter Olha, esperado ele, então. É, é. Olha, é, né? fazer fazer... 69, ah, Daqui a é mais 6 é semanas dava 69 aí, né? É, é, é. O é um cara é bom de conta, né? Muito é. melhor que. Seis eu, semana, eu. Um olhou pro outro assim, não, pô, seis semanas? Mas é, não, mas sabe? Já sei o que é isso. É essa técnica que ele usa pra gravar o número dos jogadores na camisa. Nossa, o negócio é difícil pra caralho. É, é o que mais o pessoal pergunta: nunca vi os caras? Como é isso? Ih, rapaz, isso aí. Rapaz, isso é uma curiosidade que eu tenho, assim. mas a gente vai chegar na parte do Futebol, e tu pode comentar isso daí. É o, aliás, é, teaser já para daqui a pouco, ele já tá escalado pra fazer um gol do Remo e Eita. um gol do Paysandu. Só sai daqui se ele é. fizer um gol do Leão e do Papai. Não, isso. eu não vou fazer o gol, quem que vai fazer é o jogador, eu só vou narrar. Não, mas tu vai fingir. Aí até pra ficar melhor Vamos simular, simular. Não, faz o seguinte, faz o é. seguinte: ele grita gol. Pronto. Pronto. Na hora do gol, ele. Tá. Aí, aí, aí entra a galera. Pronto. E se lembrar da escalação, faz um da tuna eu também. Tenho, eu tenho um amigo que trabalha com a gente na portaria da RB que ainda faz o barulho da galera. Ah! É. Deixa eu de repente... deixar O de de é. cara bate lata, né? Vou Deixa deixar pra nossa plateia aqui, que é o nosso diretor, Gabriel. Por exemplo, uma coisa que a gente sempre pergunta aqui na. Muitos comunicadores já passaram aqui, né, no Papo Nostalgia. E hum. muitos falam assim: ah, porque a minha família tem um viés de comunicação. Tu foi nessa mesma linha, assim, ah, tá Se alguém tinha... da minha família? É, pra entrar nessa área de comunicação, né? A parte da rádio ou não? Você tinha algum ídolo ali e. Não, pô, quero ser de ali. Pode ter de comunicar na área de comunicação, porque eu já... a área de comunicação é bem abrangente, né? Mas Sim. rádio, rádio mesmo, não. Eu não, não lembro. É... Eu, te... eu tenho uns primos, que na verdade são primos do meu pai, que mexiam com. Pequenas aparelhagens, não era aquelas aparelhagens grandes, eram os chamados sonoros da época, né? Aliás, tem uma pauta boa para vocês de sonoro, que depois eu conto pra vocês que podem render legal. legal. E eram aquelas eram aquelas aparelhagens pequenas. Meu primo Melo, que já faleceu, o, o, o Doca, que tá aí até hoje, e o Mamá, que até é DJ, DJ Mamá, tal, mas é, é bem menor é. o esquema dele. Então, isso é comunicação, mas não é o que eu comecei fazendo, que é locução de rádio. Mas tu deve ter tido alguma inspiração, né? Em algum momento Deu aquele pra estado... rádio é para dizer o seguinte: caramba, é isso aqui que eu quero fazer o resto da minha vida. Sim, Assim começou ouvindo música eu gosto sempre, gostei de música. E para ouvir música, eu tinha que ligar o rádio, né? Hoje tá dif... hoje é diferente que a música chega aqui, né? Hoje uma a música é como é, com... é comodity, Você ouve é. o que você quiser, é a hora que você quiser. E eu ouvia para ouvir música, eu tinha que ligar o um rádio. E ligando o rádio, eu fui ouvindo o pessoal falando. Aí, eu, aí eu comecei a achar processo, interessante, né? fui gostando e achei muito legal, me apaixonei e disse, pô, eu acho que eu posso. Um dia. Eu chegava a fazer aquela brincadeira de ficar treinando na Eu, e garoto, com 12 anos de idade, eu narrava futebol. No, no... Narrava. É... Vou contar aí, posso contar aqui a é, história? Com Tinha lá, eu sou do Guamá, ali na Passagem de Redenção, e tem a passagem de Napoleão Laureano, também apelidada de beco do Piquiá. É um, é um nome que tem ali desde os anos 60, né? Não sei, o pessoal chama muito pouco agora por esse nome lá. E tinha um time chamado Napoleão, que era da Napoleão, disputava o campeonato do Guamá. E entre os jogadores o pessoal levava o pessoal para torcer e o moleque ia né assistir os jogos e tinha um cara chamado eu só conheci um ele por aqui no ouvido, é né? e eu só... eu tinha um cara chamado Miquinho eu só conheci ele por Miquinho eu não sei como é que era o nome dele que faleceu recentemente ele levava um rádio aqueles três em... é... microsystem Polyvox <laughs> ele, é t... eu eu ele é, tinha é um Polyvox Sensacional. ele demais. conseguiu desenvolver engraçado eu não tinha combinado com ele nem nem sabia que eu queria fazer aquilo e ele desenvolveu um microfonezinho sem fio e testava daqui a pouco eu vi ele testando aquilo ali e ele era metido a querer falar no microfone enquanto os jogadores jogavam e o moleque ali eu disse bora fazer uma onda aqui me dá esse microfone que eu me escondo aqui atrás do, do mato que geralmente os jogos eram, eram campos abertos né não tinha não tinha a urbanização que é hoje então tinha muito lado é muito Sim. campo e eu ia pra lá para trás e começava. Eu conhecia o pessoal do Napoleão, a maioria dos jogadores, porque eu estava acostumado com eles. Alguns eram meus vizinhos, até parentes. Meu tio Jaime jogava nesse time. Um outro tio chamado Carlito também jogava. E aí eu, era mais fácil para mim identificar os jogadores. E eu começava a simular, a fazer uma narração ali, daquele meu jeito, sinceramente eu não lembro o que é que eu falava, eu eu, eu tentava eu te alguma coisa, era uma voz do menino de 12 anos, mas alguma coisa já encaminhada. Era aquela forçada, né? E não todo mata, mundo, mas... os jogadores ficavam doido o pessoal do Napoleão já sabia, mas o pessoal ficava louco, o outro adversário, o que é isso, está no rádio? Boa, vieram transmitir o jogo, mas cadê? Quem é que está narrando? E o pessoal morria de rir. E assim que eu comecei. Num sem fiozinho, feito artesanalmente na beira do campo ali. Então eu comecei ali, mas quando eu fui entrar em rádio, eu entrei Fazendo locução de FM, como eu te falei, como eu falei para vocês, eu gostava, sempre gostei de música e comecei a, olh... minha minha tara era olhar capa de disco para ver ficha técnica, sabe? Compositor, arranjo, quantas hoje. faixas tem? Olhava o ano do disco, fácil isso era uma tara. Inclusive eu digo para meus amigos que entraram em rádio, depois dessa, dessa era do disco, que veio tudo agora em EP e MP3 e tal, o pessoal não tem muito acesso, né? Se você quiser o cara saber sabe uma quem coisa, fotografou a tem capa, que começar é a pesquisar. É. Então, acho que foi uma época bem feliz para mim, porque eu, eu olhava muito e eu até comparava: pô, esse cara aqui produziu esse disco tal, aí eu, fui, aí eu ia ver eles eram da mesma gravadora, e via que um produtor era contratado da gravadora, eu, eu emendando as histórias. E as histórias estão emendadas umas nas outras em relação à minha construção de, de conhecer um pouco desse bastidor de produção, arranjo, início, essas coisas. Mas alguém, quem é que te dá esse, esse start, vamos dizer assim? Porque, beleza, tu tem aquela curiosidade, mas quem é que te faz chegar ali a, a uma rádio, a um teste numa rádio. Eu comecei na Rádio Guajará em 1987, eu estava com 18 anos incompleto. Aí, por que, que eu não poderia ter começado mais cedo? Mas na minha cabeça eu achava que eu tinha que completar 18 anos para procurar uma emissora. E foi até meio, é, digamos assim, acidental, eu ainda não tinha 18 anos, e eu estudava no, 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 estudava no Veracruz, mas depois eu, eu fui estudar no Rui Barbosa, ali na Generalíssimo, e estudava à noite eu trabalhava de dia. E pegavam ônibus, já que o assunto aqui é nostalgia, vamos lembrar o sentido da. José Malcher? Como era? Era o contrário. É, José Malcher era o era contrário. O contrário. Eu lembro. É de hoje. Trocaram São qua... Jerônimo. Trocaram com, com a São Jerônimo. Era, São Jerônimo. era São Jerônimo. A Celper ali do lado. E a Rádio Guajará funcionava ali. Então tinha uma parada de ônibus onde é o Sofos hoje. Eu acho que é, é o Sofos que funciona é uma, é, uma, é uma faculdade agora. Não, é uma escola, outra escola. É, é e não. ali era a Rádio Guajará. Era Rádio assim. e TV Guajará. Lá onde se fazia o TV Cidade, que era o maior sucesso, né? E tinha uma parada de ônibus, era ali. Aí que eu pegava mesmo, saí da Generalíssima ali e pegava o meu ônibus descendo ali na direção do Guamar. E num dia desses eu vi um vandalismo lá na minha sala de aula tal e disse: eu não aguento isso. Porque eu vim aqui para estudar, os caras estão na sacanagem. E fui embora, saí no meio da aula revoltado com a escola. E estou me preparando para pegar o ônibus e olhei para trás e vi rádio, TV, Guajará, eu sempre vi aquilo ali. Eu disse: não, eu vou fazer uma queixa desse negócio aqui. E já eram oito e pouco da noite. Não sei como me deixaram subir, porque geralmente essa hora o pessoal não sobe, né? É. Cheguei com o cara da portaria não lembro mais quem era, falei, pô, eu queria fazer uma denúncia tal, tal. Acho que talvez pelo esse apelo da denúncia, né? Se eu tivesse era só conhecer, talvez não, não, não subisse. Sim. Aí ele falou, ah, vai lá. É, o que está que funcionando aí? Só olha, o AM tá. nesse tempo a rádio Guajara AM, ela tinha uma programação gravada, enlatada da rádio Ed, acho que era a rádio Ed C. Era uma rede LC que só tocava música. Então, um pedaço era local, um pedaço era da LC. Mas a Guajará FM já tinha iniciado brega, já estava tocando brega, já era uma rádio notável. Disse: olha, então vai lá no FM. E a primeira pessoa que eu tive contato do rádio foi o Nonato Pereira. Pô, Nonato não é bem, Pereira, é ele que estava no horário. Estava né? lá. Ele ficava até sete, até nove horas da noite, Isso Era mais oito e pouco. Aí eu subi, fui lá com ele e disse: oi, tudo bem? Tudo bem? Pô, tu é o Nonato Pereira, né? Eu escuto e tal. Ele me recebeu muito bem. Depois nós viramos, quando eu entrei no ar, viramos parceiros, ele foi um, um dos grandes incentivadores meus, e tive muita referência de locução com ele. Depois ele foi trabalhar na Rádio Jovem no Carlos Santos, ele me chamou, inclusive, para trabalhar, me deu muita força, isso é uma outra história, mas quando eu estava no início, eu contei minha história para ele, né? disse, pô, tá, aconteceu isso agora. Tá, ele ficou, e ele era repórter da televisão também, então, hum. para mim, a denúncia que eu estava fazendo... Ganharia mais força que ele pudesse dar essa reverberada na televisão também. Só que o estúdio da Guajará ele tinha uns vidros vazados, então você tinha um estúdio do ar, da FM aqui, para o lado direito tinha um AM, você conseguia ver no vidro, e para o lado esquerdo estava um estúdio de gravação, onde um monte de gente estava fazendo teste para a locução, mas eu não sabia. E perguntei para ele, o que é isso aqui? Ele disse, olha, isso aí estão fazendo teste, mas nem sabemos se tem a vaga. E eu falei, eu tenho vontade de, de trabalhar em rádio. Pô, mas qual é a tua experiência? Eu falei, zero, nenhuma, só de ouvir. Aí eu disse, eu gosto muito de futebol, mas gosto de música também. De repente eu podia ser um apresentador. Falei para ele, então por que tu não vai lá? Mas como é que eu faço? Não tinha que se inscrever? Ele disse, não, pô, vai lá. E ele foi lá e disse, olha, menino aqui quer fazer também locução. Eu não sei por que me deixaram fazer. O operador era o Urubatã Silva. Ele e o Elcio que hoje trabalha comigo lá na Cultura. Muito legal. E aí eu não eu, ele, tinha muita gente. Ele disse assim, não, garoto, faz o seguinte. Hoje não, volta amanhã aqui. Aí no outro dia eu fui. Pô, o cara quer que eu vá? Então tá. Fui e gravei. Me ajudou muito porque eu tinha que anunciar cinco músicas. Eu tinha que abrir uma. Eu tinha que abrir uh, como se eu tivesse abrindo o programa, anunciar cinco músicas e me despedir. Era isso. O que eles queriam o registro da voz, como é que a gente se comunicava. Tá bom urubatã disse, pô, muito legal. E olha, nesse dia que ele me chamou, eu não sei se foi de propósito, mas nesse dia eu só tinha quatro pessoas. Quer dizer, no dia que eu fui lá entrar ele na rádio, é tinha muita gente, muita gente mesmo. E no dia que eu gravei o teste, não tinha muita gente, quatro Eles pessoas. Então, mais atenção ele me deu atenção, fazer. me gravou, né? E Daqui a pouco ele saiu todo mundo disse, mas não vai embora, que eu quero falar contigo. E eu pensei, o que ele quer pra mim? Ele estava cheio de textos de. De aparelhagem, porque naquele tempo os bregas estavam fazendo muito sucesso e as aparelhagens estavam fazendo muito sucesso. O que ele queria? A minha voz, na opinião dele, era boa e não era uma voz batida. Naquele tempo se gravava muito com as vozes dos locutores. Naquele tempo, o Walter Bandeira, né? Walter Todo Bandeira, mundo é padrão, queria né? o Walter Bandeira. O pessoal que trabalhava na Raulã e na Guajará gravava muito. E ele queria a minha. Mas eu não estou entendendo nada. E eu nunca tinha gravado vinheta. Ele começou, me treinou, me treinou, até que ele gravou algumas vinhetas. Ele ganhava um. E eu ganhava experiência. <laughs> é, né? é para as aparelhagens. Lembra de alguma assim? Gravava, mas era diferente. A colocação não, é mais essa, não era essa. É, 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 Sinceramente, é eu não lembro e eu não Sei se ainda existem essas vinhetas. Talvez o Dinho o Tupinambá Talvez possa tenha, me né? dizer que é. tem. É porque ele, ele, o Dinho também gosta de gravar. Quanto mais relíquia melhor para ele, e foi assim que eu fui começando. Aí gravando vendida, daqui a pouco chegou um comercial. E eu falei, e aí? Aí uns foram desistindo porque trabalhavam outros lugares. Eu estudava e trabalhava também, mas achava espaço para ir lá. E fui gostando, fui me entrosando com os locutores. Aí eu conheci o Heraldo Ramos, eles já estavam engajados ali, mas bem, bem recente, o Dinho Menezes, na época, que hoje o Dinho trabalha comigo na. Na Rádio Clube do Pará, outros, tipo Hélio Fazer Dó. Fazer a cobertura lá no colégio, ninguém foi, né? Não, não teve. <laughs> não, e também tem outro detalhe. Não Além teve. da tua história sensacional, é. uma coisa que me chamou a atenção, que nós temos que agradecer o Rui Barbosa, porque se não fosse a do Barbosa, eu não iria pra Rádio Guajará. professor Cândido. Era professor o professor pai... Cândido do diretor. É o Rui Barbosa Já era, faleceu, era né? Uma... Era, era, era exatamente era complicado era, era meio não também era do, ela, do grupo né era do grupo é, do Cândido, é do... aí <laughs> era meio complicado a professora Graciete Maués que é presidente da Tuna é minha professora lá Pô, legal, minha professora lá eu conheci ela ali e eu te dizia que eu tava aí me entrosei com o pessoal todo e tal e eu dizia assim mano <laughs> cadê a vaga não tem vaga. O coordenador tinha saído do Janjão, entrou um cara chamado Tiago Salazar. Uhum. Passou pouco tempo. E o Urubatã mostrava a fita, a fita cassete. Ah, mas tudo bem, a voz dele é legal, tem condição, mas não temos a vaga. Quando disse não temos a vaga, e ele disse não, mas fica aí. E aí eu fui ganhando cancha, Hélio Dó. Fica Dória. aí, mas significa o seguinte: vai fazendo Isso. e a gente não pra pode mim te pagar foi, nada. para né? mim foi muito bom, que me deu muita cancha, né? Não me deu dinheiro naquele momento ali, mas me deu muita cancha ali para porque estava é, no meio do, do pessoal muito profissional tinha uns né? comerciais de varejo que eu gravava muito porque aquela história minha voz não estava batida então os publicitários chegavam de quem é essa voz aí eu começava a gravar e, e recebi muita ajuda dos mais experientes Hélio Doria, que é um cara que naquela época me abraçou né me recebeu muito bem e me dizia olha vai por aqui para gravar esse texto por aqui assim Vânia de Castro que hoje é uma educadora mas na época era uma das principais vozes que nós tínhamos em Belém. Thompson Mota, que já faleceu. né? Thompson. Então, eu fui abraçado, na verdade, pelos mais velhos. E isso foi muito legal para mim. Isso. E aí, com o tempo, depois de uns seis meses, assumiu a programação Agostinho Monteiro. Era uma proposta de nova, de nova programação. Vladimir Costa tinha acabado de entrar. Ele entrou pelo AM, pela Rádio AM. E ele tinha acabado de migrar para o FM. Ele estava novo no FM. E em seguida, eu entrei como locutor apresentando já normal e aí foi assim que eu comecei finalmente te contratar depois de é, seis contratado, meses contratado exatamente depois Sim. de uns seis meses aí realmente fui contratado mas nesse período era só eu aquele estágio uma, uma ponta para fazer uma vinheta não, ou não? É. não tinha é. ponta nem é. lanche não tinha nem lanche na verdade eu não sabia como funcionava a primeira vez que eu vi falar em Shen, né que é o Jabá, eu não entendia nada, dizendo Sim. o que é isso? Tá, tudo bem. E tem um negócio importante que depois de uns 10 anos, eu, o Urubatã, esse cara que me gravou, ele tinha um sítio lá em. Era um balneário, na verdade, Alvorada, no caminho de mosqueiro, ali naquelas regiões Sim. que é cheio de, de balneário. E ele me convidou para ir lá. E eu fui com a minha mãe, eu era solteiro, eu, minha mãe, meu pai, meus dois irmãos. Então deu todo mundo no carro, cinco pessoas. Né? Dentro do carro a família com cinco, com cinco, cinco pessoas. E ele me atendeu muito bem, fez lá uma galinha caipira. Tô contando isso só para vocês entenderem. Aí, papá, hum. pá, pá, lá pelas tantas já já tomado um monte de maracujá. Aí ele <laughs> olhou para mim e disse: "Pô, eu tô constrangido contigo. Por quê? Não, o que foi, pô? Não, eu tô envergonhado. Teu pai está aqui, tua mãe está aqui, teus irmãos e tal. Ele disse: Naquela época que tu eras garoto, que tu estava começando lá, eu te roubei muito, cara. <risos> <risos> ah, por quê? Ah, Eu poderia ter te dado muito cachê que eu, que eu guardei pra mim. Então, tipo assim, eu ia lá, gravava pra caramba, ele aproveitava e tal, e ele ficava com o dinheiro. Porque tu estava empolgado, né? Ele queria né? o dinheiro é, eu queria uma experiência. Daí eu deu tudo certo. Falei, pô, não esquenta tua cabeça. Não, mas eu tô te vendo no teu carro, tô legal, eu falando, ah, beleza. Tu me ajudou. Paga ajudar. uma aí ah, logo, eu falei, tá agora, agora, na próxima, tá agora é tu que vai pagar, né? Eu falei, não, mas tá pago, deu pra aprender. É muito. <laughs> foi esse o começo. O esporte, o futebol, acontece lá na frente, né? A história de narrador, um pouquinho mais pra frente. Tu Quanto tempo lá na Guajará? Não demorou muito. Eu fiquei. Tava acabando 87. É, eu fiquei um ano. Quando foi em dezembro mais ou menos dezembro de 88. Então, na é verdade, um ano e meio, né? Seis meses de é, estagiário Por aí. Né? Um ano de contratado. E, e, e isso me deu uma. Isso me deu. Te botar pra madrugada? Eu trabalhei na madrugada, na madrugada. Comecei comecei na madrugada. K1, né? comecei é, porque todos os rádios que passaram aqui sempre falam que. O primeiro teste é o quê? Ficar na madrugada. É, duas mas da manhã, eu tenho duas muita sorte porque eu fazia madrugada uma vez por semana. Uhum. Né? Eu comecei a fazer, mas fazia uma vez por semana. Então, isso não me desgastava muito. E a madrugada ela é importante. Eu acho que o começo, né? Você tem que agradecer por começar na madrugada, porque ali você pode, não é que pode errar, mas ali você exercita e experimenta tudo que você. Fazendo durante o dia como novato, de repente pode te queimar e pode te custar uma retirada do quadro. Né? Então, a gente trabalhando no, na madrugada, a gente tem mais chance de eh, aperfeiçoar, aprimorar. Isso foi muito importante para mim. Não e exercitar lá... tá um pouquinho a humildade também, né? Como é? Além de exercitar um pouquinho a humildade também, né? Sim. É, Baixa é, um né? pouco a bola do cara. É, é, né? é. É. É, não, é, que às é vezes pela... o cara é muito bom, mas aí. Não, mas... Deixa, deixa ele na madrugada. Mas olha, aqui, que é todos os começos daquela época, então as pessoas que você chegam aqui, começam pela madrugada, porque o começo era começo mesmo. Se o cara tivesse afim, ele. É. é. Né? Eu, eu dizia assim, poxa, eu posso chegar. Um dia ter esse horário aqui, tá? Posso ter, é um horário melhor. Pô, mas eu vou ter que me esforçar muito para me igualar ou superar o cara. E uhum. isso era uma competição saudável. Era bom para o dono da emissora, era bom para todos nós, que nós crescíamos ali. E eu fiquei ali um ano e meio. Uh, no final de 88, já estava com dois meses de, de experiência. A Rádio Jovem, do Carlos Santos, a Rádio Jovem 100 estava em fase experimental. E aí foi o Nonato Pereira, que já estava lá e me chamou. Olha, não queres vir aqui fazer um teste e tal. Aqui é melhor por causa disso tal. A proposta de programação era uma coisa que me agradava mais do que eu fazia realmente lá na Guajará. E eu fui, fiz um teste com o Saulo Teixeira, que saudoso oh, tal Saulo Teixeira, Sim. que era o coordenador de programação. E aí fiz o teste, ele falou: "Tá beleza". E eu ele disse: Ah, pode entregar lá que eu tenho uma vaga para ti. E não era madrugada, era, era, era. Não, era, era 23 às 3 da manhã. Um programa chamado By Night. By Night. Eu abri a programação ah, com o By Night. E eu lembro mas... que era assim: By Night. By Night. Era um programa, era um programa que é, era em cima, porque assim, a frequência 100,9 ela é a mesma frequência da Rádio Jovem Pan de São Paulo. E uhum. o Carlos Santos, que teve aqui recentemente, até Sim. acompanhei, ele pensou em trazer o nome Jovem Pan para cá, para fazer Jovem Pan Belém. Eu acho que ele recebeu o um não lá, mas tinha a, teve a possibilidade de utilizar alguns nomes de programas, porque em São Paulo tinha o By Night. Então nós usamos By Night aqui. E fui... e o próprio nome da rádio, né? Rádio Jovem, né? Rádio oh, Jovem Pan, é. É, é. é a mesma frequência assim, de 19. dá uma né? malandragem aí, né? Ah, o, não vão me deixar usar mas então, O pão então, não aí. podia, porque pois. era registrada. Pois, é, pois ma é, mas aí já que da... eu não posso usar o pão, eu uso é. o jovem, eu sou malandro. É que jovem e... é algo. Né? Metendo ah, jovem, 100 ali, né? É. Jovem 100. Mas foi uma rádio Sim. que chegou e, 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 e foi muito agradável. Ela, ela veio com uma espécie de terceira via para o mercado, porque tínhamos ali uma tínhamos polarização. tínhamos a Radio Cidade ali nessa época tinha. uma polarização ali, Rádio Cidade Liberal. Na verdade, uma. tinha a Raulã, que naquele tempo liderava a audiência, já com brega muito forte, e brigava com a Rádio Cidade. Mas era um pelo primeiro lugar diferente, né? Porque a Rádio Cidade sempre foi uma rádio mais pop, né? Exatamente. A, a, rádio, a Rádio Cidade brigava muito porque ela também tinha uma programação com um segmento diferente, mas ela era bem mais popular do que a Rádio Liberal, por exemplo. A Rádio Sim. Liberal só foi popularizar um pouco depois. Tem uma curiosidade aí, quando eu saio que eu vou para a Rádio Jovem, que é do Grupo Marajoara, né? Que é, eu depois trabalho na Marajuara também, Sim. ao mesmo tempo que eu trabalhei na Rádio Jovem, simultaneamente. E quando eu disse assim lá na Guajará, pô, pessoal, muito obrigado, abracei a todos e fui embora. Quando eu fui embora, é, tipo uma terça ou quarta-feira, não lembro qual foi o dia da semana. Eu lembro que na sexta-feira explodiu a bomba. A rádio Guajará do Luco de Castro foi vendido para um grupo evangélico. Eu saí dois dias antes. Caramba! E saiu, foi, infelizmente nossos colegas saíram todos. Então Caramba. ficou só a parte estrutural, a administração da rádio, né? Porque mas é, a preferência dos que compraram era que as pessoas fossem evangélicas. Então, é claro. Né? E que pudessem levar a palavra, porque a programação era aquela. Então, nós tivemos naquele momento muita gente desempregada. Muitos dos colegas ficaram sem, sem ter para ir, é, para onde ir. E eu, graças a Deus, iluminado, acabei saindo dois ou três dias antes, a convite do Donato Pereira e aprovado pelo Saulo lá na Rádio Jovem. Olha só, é, aqui no, no chat está bombando, tá bombando, olha. E só as férias aqui, ó. O Tomazão. Tomazo, que também já participou aqui no Papo de Nostalgia. Tomazão vai entrar na minha vida lá na frente. É, ele está pedindo para contar uma história da derrota do Brasil para o Holanda em 2010, na África do Sul. Uma história? É. Aqui é. Tomazão? Será que eu vou lembrar? Eu lembro que, eu lembro que nessa, nessa, nessa Copa, o Tomazão, o Gerson Nogueira e o saudoso Geraldo Araújo viajaram para Porto Elizabeth. Esse jogo é lá no, no Mandela Bay, né, no estádio. E eu fiquei sozinho em, em Joanesburgo. Mas eu não estou lembrando, Tomás, o que história Até o é essa? no final ele vai lembrar. Me dá uma dica. Dá, aí. dá uma dica aí, aí Tomás. É. aí, eu sei que eu fiquei lá. Quando vocês voltaram, eu tava meio mamado, que eu fiquei sozinho, pô, naquele Abandonar. naquele dia lá abandonado, <laughs> encontrei um parceiro que era o Cico Pira, que também já faleceu que a gente bateu uma bola legal. Oh, Tomás, é. me dá uma dica aí. Pera, DJ Wellington Franjinha. É que... meu, meu parceiro. É, é, é né, de saudade? É, é o maior DJ de, de saudade hoje. É o Wellington é, Franjinha. Ele é. está dizendo o seguinte: olha, acho que o, é o famoso Urubatão, Lava Porco. Lava Porco. <laughs> o apelido do Urubatão era o Lava Porco, <laughs> o operador. <laughs> porque apelido, hein, cara? Não é porque. por que seriam Não, me disseram <laughs> o seguinte: a radiocultura, a história é essa: a radiocultura tinha onda tropical e pegava muito bem no interior. Então, era muito popular naquele tempo, no interior. A rádio que penetrava lá. Fizeram um jogo no interior, não lembro, futebol, e eram os caras da, da rádio cultura. Então, como todo interiorano gosta de agradar, queriam dar de presente umas coisas, o cara não tinha nada. Ele só tinha lá uns cinco porquinhos que tinham acabado de nascer. Estava <laughs> assim com uma semana e ainda mamavam na, na, porca, na porca. E aí o cara disse: Eu não de nada, tem cinco porquinhos, mas tu cria lá em Belém? Ele falou. Eu crio. O motorista disse. Olhou viu um monte eu, de bacon. Não, ele, o motorista, <laughs> da, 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 a motorista do carro disse Eu não vou levar esses porcos, eles vão me porcalhar tudo aqui, estão todos sujos. Aí o Urubatã disse assim: Se eu lavar, você leva. <laughs> Ele disse, eu a levo. Lenda, Ele, né? lavou Ele lavou, não, é verdade. Lav... verdade. Ele lavou o é. um porco. Lavou os porquinhos, botou lá e trouxe o um porco pra Belém, criou em Belém. O apelido dele, Lava Porco. Pronto, tá aí é ser uma lenda. pronto, é. Igual, né? Aí a Andréa Jacó também tá participando, minha mãe. Parabéns, da equipe, papo Nostalgia, cada vez melhor. O Alberto Almeida, grande Valmisco, tava muito programa na Rádio Jovem, Hot Mix. Opa. Famosa vinheta. Ho, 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 hot, hot Mix. mix. Oh, Era isso. O original. O original. <laughs> É, tem mais aí. Tem, tem aqui. O Giovanni Rossetti, Amir Rodrigues, faz o trabalho do Giovanni. Pode ser igual. Um abraço, mano. Giovanni era fã do Giovanni. O Giovanni tinha um programa na Liberal chamado Love Time. Ainda tem. É, é. Acho que tem. Tem, ainda, no domingo, né? é, tem no domingo, né? É, tem no domingo. É, é. Rossetti, é isso aí. É. Giovanni, um beijo para você. Né? Ó, é. Aí tem aqui o, o Hélio Frangeiro. Se eu quiser é. mandar um abraço para alguém Fica aqui a... que, é. que eu tô. Olha essa é. câmera aqui. Ah, Corta aí pra ele. Já quer Adel. dar um abraço? Pode mandar. Giovanni, Tomazão, galera. Tomazão, me lembra aí da história. E o Giovanni, um beijo pra ele aí. Aí o Elton Franginha aqui já quer queimar alguém, né? Já tá perguntando, <laughs> tá falando aqui. me conta uma do operador que não conseguiu colocar a rádio no ar de bêbado. Ô, Franginha, me dá uma. É muita história, cara. <laughs> o meu HD tá cheio aqui. <laughs> na rádio... Ele tá falando aqui na Rádio Clube. Na rádio Clube. Zora, é, é... Mas até o final, quem sabe vai lembrar. O Alberto Almeida está dizendo o seguinte: escutava muito o programa na Rádio Jovem na rádio Jovem, o Hot Mix, a famosa Vinheta. Como foi o início do, do Hot, Hot Mix? Mix é, como foi? Surgiu Mix, a ideia do programa? Assim, a gente, depois de um tempo, a gente se consolidou, nós nos consolidamos no mercado a Rádio Jovem. Ela é uma rádio que entrou no, de forma oficial no dia 30. O Carlos Santos que é bom de memória. Bora ver se ele sabe dessa é, da tá, rádio dele. É impressionante, pô. Lembra todas as datas? Eu né? tava acompanhando, ele é muito bom nisso aí. Entrou... Não, e ele falava assim. Ele ainda se gabou depois, né? Vixe, né? Não, ele ah, falava não. assim, a gente tá perguntando, vamos dizer isso, aí ele. Já deixa É. Já visto o segredo dele, né? Ômega 3. É. Hein? <laughs> Olha. Um... Antes, desculpa interromper, só mandar um abraço pro Gerson Lima. Eu sou da Olha só essa história muito legal. Eu sou da na Ceará. Moro na Flórida há 33 anos, Flórida, nos hum. Estados Unidos. Gosto muito do seu site. Muito obrigado. Olha, tá acompanhando também aqui. Maravilha. Aspa, lá dos Estados Unidos. Show de bola aqui. Lima. Lima. Mandou até estrelas. Aqui, Abraço pro Sérgio Júnior também aqui. Obrigado, Sérgio, pela. A audiência está tá dizendo que te admira muito. Obrigado. Te mandando um abraço. Márcio Rabelo. Ô, Márcio Rabelo. tá perguntando se tu beijas bem. Mas eu é foda eu foda é. bem. O Márcio é. sempre com essas tiradas deixando a gente sem, sem é. jeito. Eu fiz um minuto no noticiário do horário do Valmir Rodrigues em menos de um ano mudei a minha vida para sempre. Até hoje sou magnético. Não, mas o Márcio <laughs> tinha muito talento, mas tinha pouco espaço. É porque é aquilo que eu digo. Quando a gente começa, o Márcio sabe disso, a gente começa começando mesmo. É, é, tem que esperar o momento acontecer. E o Márcio, Estava bem verdinho. Quando ele amadureceu, acho, Márcio, eu nunca te falei isso, mas você amadureceu no momento certo. E quando ele entrou no Bom Dia Alegria, eu tinha acabado de sair do Bom Dia Alegria, ele entrou já tomando conta. O Márcio fazia, um, não era bem um minuto, é que no Bom Dia Alegria tinha é, utilidade pública, esporte e tal, e o Márcio fazia, acho que o Márcio fazia esporte. Ele lia ali um, uma notícia ali de esporte, a gente comentava e tal. Aí, Luiz Rum também entrava, Vicente Figueira entrava, o programa Figueira, era bem cara, recheado. É Figueira, é só Fera, né? que ele o, se soltou. O, o Márcio mandou um vídeo aqui, rapaz. Eu não sei se dá pra gente colocar. Já veio que, que, é? é que ele mandou. Deve ser, não descer as coisas dele, né? É, Vou tava, dar um abraço. Aí. Tava comunicando aí, pela pela é, Roma, Roma FM. Oh, não, ele tá falando da gente aqui. Tá falando rapaz. da gente? Ele tá no é... ar? Ah, ele tá no ar? Você vai não, falar. não, ele não tá no ar, ele mandou de manhã, rapaz. Eita, deixa eu ver aqui. Hoje eu sei um dos maiores, rapaz. Tá fazendo jabá pro, pro Tomazo. Comunicação né? quando se fala em. Bora, passa essa parte logo, ele tá Aí falando ele fala da, da gente. Comunicação esportiva hoje Ó. no programa. É, nostalgia Belém. Ah, você propaganda, amigo, legal. Irmã, legal irmão, um abraço um aqui, rapaz. É de barulho. manhã no programa D. Só agora tem. É acho que a partir acho das que 17 é que horas, parecido né? também. Como 7 horas da noite, Tem uma entrevista. Na verdade, é um bate-papo que eles fazem aí. Eu já fui lá, já foi o Tomás. Aí, já foi muita Wilberts, já foi por lá, Nascimento, né? Hoje o bate-papo é com o Valmir Rodrigues, rapaz. aí, do, olha aí. olha, deu um jabazão lá na rádio de manhã é, pra gente. É... é parceria. Obrigado, Márcio. É isso aí. Um Uns é. chamam Irmandade, outros chamam Panela, outros <laughs> chamam, sei lá, Chacrinha, mas é tudo parceria mesmo. Olha, eu só sei de uma coisa, tu tá mexendo com uma galera bacana que tem é. que pelo Facebook, tô... O Bento Maravilha está acompanhando também. Desculpa, pô, Bento. Rapaz, olha, dele ainda agora. Eu pedir desculpa para o Bento Maravilha, se você estiver acompanhando desde o início, no meu começo na Guajará, faltou citar você, Bento. Você foi uma pessoa que me recebeu muito bem, uma pessoa que me ajudou muito e até hoje é meu amigo. Espero nunca lhe decepcionar, porque você é um cara que acredita muito em mim, eu sei disso. Eu gosto muito de você, você é um cara especial. O Bento tem que vir aqui, tem muita história para contar é um da amigo. nossa cultura. É, tá aí, é, fica com é, o convite, tá inclusive no ar. É, é, um Manda o contato para gente. Eu, eu é. tenho aqui o contato do pronto, Bento. É, pronto, pronto. Vamos, vamos marcar o vamos... Bento, você aqui. Só precisa ver se ele está em Santa Catarina ou em Belém, que ele fica ali na... Na ponte aérea, o Bento é chique agora. Só não pede para ele botar calça comprida. Tá? Bem sabia disso? Som. Você sabia disso? Que ele não veste calça comprida. Ah, não? Ah, é. Não, se ele tá vendo agora aqui... Ele... Fala aí. Só anda com bermuda. Trabalhava na Rádio Guajará, chegava de bermuda, com seus discos de merengue debaixo do braço, e um cachorro chamado ja... é... Rex Nazaré. Era o nome do cachorro. Era! Não, Se eu tiver mentido, ele fala aí. Era o Rex Nazaré. Depois ele virou vereador... Eu não sei, eu acho que ele andava de, ia de bermuda para trabalhar. Ele foi barrado, ele conta uma história. Ele foi barrado no Teatro da Paz porque ele foi entrar de bermuda numa peça lá. E a peça chamava Nua na plateia. Era Cláudia Raia. Sim, Nossa, quer dizer que pode ela ficar pode ficar nua, porque que eu não posso entrar de bermuda? Então tem que ver tá isso. Aí. Justo, tá é justo, o tá justo. O Bento é de justo, é justo. É, também acho. Apareceu <laughs> uma coisa, a galera tá participando muito pelo Facebook, eu vou vamos continuar aqui, né, é. porque muitos recados. Só vou falar rapidinho. O não me também tá, tá tá Opa, acompanhando obrigado, o Igor Oliveira e o ah. Fábio Araújo daqui a pouco ele vai fazer isso que ele tá pedindo para imitar o Papudinho. Mas tá. Ah. <laughs> eu né? te dizia, eu dizia para vocês que a Rádio Jovem sem ela entrou no ar de forma definitiva no dia 30 de dezembro de de 1988, um dia antes do Réveillon da virada. Naquele dia o Carlos Santos pediu para um padre abençoar o estúdio com todos nós lá. Eu tenho até essa foto, não, não te mandei. É, para abençoar com todos nós lá. E o Jorge Luiz, o garotinho que sabe o que diz, que hoje é narrador e está lá na Metropolitana, ele era um dos apresentadores principais da Rádio Marajoara. Então o Carlos Santos pensou para que ele fizesse a apresentação, para que a gente entrasse no ar. E Sim. começamos ali. E quando eu perguntaste como é que começou o Hot Mix, né? Sim. Como a gente entrou, e entrou com uma proposta de programação bem interessante. É, e quando foi mais ou menos em abril, maio, junho, a gente era uma realidade dentro do mercado. Era uma rádio nova, com menos de um ano, e que já vinha se destacando no comercial e também no artístico. Então era uma grade bem interessante, com todos nós bem novos. O Alcir Cruz, por exemplo, nunca tinha trabalhado em rádio, eu já tinha uma pequena experiência, mas o Alcir nunca havia falado no microfone, pegou o horário das três da tarde, foi um desafio. Ele foi muito bem, está aí até hoje, está brilhando o microfone na Rádio Liberal, um dos grandes comunicadores que nós temos aqui. Então, aquele, aquela, digamos, aquela plataforma que foi nos dada naquele momento, a equipe tínhamos Heraldo Ramos, Donato Pereira, eu, a primeira equipe, o Hélio Doria, que fazia a noite, Mauro Kleber, que. Não demorou muito, ele fez a fase experimental, mas ele saiu quando a rádio ficou em definitivo. Então, ele acabou. Não, ele ainda fez um pedaço. Depois o Cleber aquele... fez aquele a Rádio Carinho, depois né? aquele ele programa, foi... né? Rádio Carinho? O Mauro. O Mauro Cleber? Não tinha Rádio Carinho, mas ele fazia calendário da cidade já na Rádio Também, Cidade. Também, né? Sim. Era Rádio Cidade. Mas o Mauro da, da trabalhou na par... quando a rádio virou normal, sem ser. Então, o que eu queria dizer é o seguinte: quando ela subiu muito. E aí, quando foi em julho, a gente vivia de festa, era uma rádio festiva. Então, nós revigoramos algumas músicas naquele tempo, alguns flashbacks marcantes. Fizemos uma, uma, uma programação voltada para julho. Era para quem estava em Mosqueiro, Salinas. Programação de verão, né? Isso, de verão. E é um e... negócio que, que a gente vê com uma certa frequência Isso. nas rádios. Né? Todo Car... mundo aproveitava muito o tema verão para fazer a gente uma programação diferenciada. Percebeu né? ali que a rádio podia viver de festa. E o Carlos Santos pediu para. Vi um trio elétrico lá da Bahia naquele tempo, não era, não era que a gente ia tocar música baiana. Já existia o Chiclete com banana, tinha a banda Reflexo, tinha Sara Jan, estourada, a banda Mel, mas a essência do trio elétrico não era a música baiana, eram, eram os nossos Bregas. Eu lembro do Marco Monteiro, Edilson Moreno, naquela altura, os Panteras. De Eram Pantera. coisas todas nós com Cláudio lá dos Panteras, manda um abraço aqui. É o pai ele. do Harrison Lemos, inclusive. Um a família toda de músico, o Harrison lá do AR15. R15, né? né? mano, R15. Então, tudo muito. Hoje, 30 anos depois, muito sucesso. Então, aquela altura, nós subimos quatro pontos no Ibope. Uma emissora Caramba. que estava no ar com menos de um ano, ela estava caminhando para o sétimo mês, ela estava numa terceira posição e numa linha, digamos, é, uma linha tá de mercado. Diferenciada. Isso foi um sucesso comercial e um sucesso de crítica na programação. E nós ficamos assim durante muito tempo. Aí, quando foi em 89, aliás, quando foi em 90, a Rádio Cidade, com o Janjo Proença e com Alden, sim, fizeram um programa de 6 às 7. Eu não lembro agora como era o nome. Festa sei. da Cidade. Acho que era a Festa da Cidade, começando mais cedo, porque já existia a Festa da Cidade. Eu acho que era esse. E eles começaram a se destacar. A cidade era isso, era a festa da cidade. É, mas a festa da cidade era todo sábado de noite. Não sei se eles usaram o mesmo nome, mas era um nome assim. Hum. Quem lembrar, eu, eu, geralmente eu lembro, mas é esse nome eu não estou conseguindo lembrar. E aí, o Bob Maurício, que faleceu, que era um dos nossos produtores, conversando comigo, eu já era coordenador da rádio, o Saulo tinha saído da rádio. Por que, que a gente não coloca um programa em cima desse aí? Eu falei, mas para ficar em cima no mesmo horário, é, vamos concorrer, porque tem um nicho muito bom. A e nós noite já, já era assim. Nós já pegávamos o liberal e, desse clube. É, e, a melhor programa, clube e, a, e a melhor rádio para se encaixar um programa desse era a Rádio Jovem. A nós ver, éramos é. a, a rádio dos lançamentos. Já tinha um clube mix, que era um programa. Hum. Tinha um programa muito forte chamado Clube do Flashback, que era bem, bem dançante. Era lembro. o Clube do Flashback. E eu falei, vamos. Então eles ficaram assim no ar uns três meses sozinhos. Quando nós entramos, veja bem, a Rádio Cidade... É, brigava pelo primeiro lugar no Ibope junto com a Raulã, naquela altura. A gente vinha ali, terceiro, quarto, terceiro, e quando a gente colocou o programa, a gente sentiu o Ibope, a pesquisa, era mês a mês, tá? Todo mês tinha pesquisa. E a gente sentiu uma subida naquele horário, e realmente a gente começou a. E não fui eu o primeiro apresentador. O primeiro apresentador foi o Afonso Melo. Afonso Melo, que fez ah, a dobradinha com o Sérgio depois. Isso, nas festas, Fizeram era... e os, Afonso, o, o, o. O Afonso é um baita. Estúdio C. Ah, estúdio ah, C, tá, aí, tá vendo? Tá, é. Era estúdio, estúdio C, era o nome do ficou um... durante muito é, de um dos estúdios que a Rádio Cidade tinha. Uhum. Para gravar a produção era Estúdio C. E o Afonso era um excelente apresentador. Gostava muito daquilo. Arturo de Gonçalves que de falou. Fazer aquilo. Tipo, oh, rapaz, um, abraço. É um cara que não sabe de nada. Doutor né? Arturo. Está <laughs> acompanhando aí. Ó. Vejo o doutor Arturo aí na, é, charlando aí nos lugares. Bacana. Valeu, Arturo. E aí começou com, com, com o Afonso. E a rádio começou a, naquele horário, começar a pontuar. A gente olhava ali. Eu lembro que o, Guerreiro, o Guilherme Guerreiro era o diretor comercial. E ele olhava os números e dizia Pô, estamos subindo aqui Depois o Afonso teve que precisou sair E eu assumi aquele horário Quando eu assumi aquele horário A coisa popularizou Porque entraram as lojas de DJ Em Belém, só tinha Playhouse como DJ loja São... Mas entrou DJ Sa... DJ, DJ... DJ Shopping. DJ Shopping. DJ Shopping que era a loja do Iraí, se eu não me engano. Não, não, era, não era a máquina era, era era, dele. Era, Era Iraí e, era Iraí e o Meme Mansu. Eu acho que eram os donos da franquia. E tinha uma tinha um outra franquia local, né? que chamava DJ Megastore. Tá. Né? Foi quando saiu o Som das Pistas, que era um disco mixado pelo Iraí Campos. Um Lembra? 2 do e 3, eu tenho. Pois é. Tinha ali o início do Black Box, Everybody, Everybody. Ou então Comment. I don't know anybody é. else. Acho que tá tinha naquele. Tinha um disco. remix que só saiu lá, que pô, eu ficava louco, era um, um remix de My Arms Keep Missing, do, do Rick S. Só tinha lá. É. Ou o um single importado. Depois ele produziu o Jave Bunny The Master Mix, né? Sim, Com o aquela... Mood. É, tem gente que toca até hoje aquela montagem pá, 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 lá. Pá, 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 é, e mas é, isso foi um sucesso, do é, Coelho, né? Sim, sim, né? É, é, é. Sim, sim. Então, só para só a gente acrescentar. Então, esse foi um movimento que eu dei sorte de, ter, de estar apresentando ali e que as casas, as boates de Belém começaram a consumir muito aquilo. Isso fez com que nós crescêssemos demais. Então, a gente ficou muito... É, Marcado por esse estilo. E, foi e era alavanca tudo. de festa, né? Os dois programas eram sim, alavanca sim. de festa. audiência, tínhamos, né? Batendo ali, nós, a nós tínhamos o Hot Mix, 6x7, imbatível. Ele batia em primeiro lugar, a rádio era terceiro, mas ele era primeiro lugar e ficou durante muito tempo. E à noite, sexta e sábado, tinha o Clube Mix. Então, essa. Então, esse. Então, eu, eu fiquei no Clube, no Clube, Mix de 90 até 90, até junho. Até final de maio para junho de 93, quando eu saí da rádio. Era Depois na, o Carlos era, Alberto foi quem subiu. Nessa época que eu magnetava o Sérgio Moutinho, que eu ficava Sim. lá olhando Sim. os discos. Passaram, gravar passaram por lá. Sérgio <laughs> Moutinho, o primeiro DJ da rádio o Sérgio Moutinho, claro, o Saulo também, porque ele era o coordenador e DJ. Sim. Aliás, o professor de todos nós aqui nessa nessa área eu nunca fui DJ mas dava para perceber a admiração aliás o, o Saulo ele era músico ele era técnico de som ele era produtor musical para quem não sabe ele produziu um disco chamado Kevin Cannon, que tem as bases feitas no estúdio Scala no Azul, depois Caramba. foi finalizado no estúdio gravação é o disco que tem Belém para Brasil Mosaico de Ravenna exato Sim, Mosaico, Mosaico de Ravenna Mosaico de Ravenna esse título Belém para Brasil não estava programado o nome do disco era, nome da música era O Futuro que ele fala, vão destruir o Veiro Peso, construir o Shopping Center, papá. Sim. E o nome da a música é do Leg. Do Leg do, leg, do Edmar. Ele, Depois eu descobri porque é leg. Eu fiz faculdade com ele, o nome dele é Luiz, Luiz Edmundo Guimarães. Rapaz, eu, eu fiz Eduardo ele. Edmundo. É, Luiz Eduardo, Eduardo, Eduardo Guimarães. Guimarães. Um abraço pro Leg, que eu abraço fiz também pro publicidade na faixa, okay. aí. aí. Foi lá na Fág que, tra... que eu estudei com ele. Então é. eu descobri, a música é do Leg. E... Sócio, Olha, foi sócio do tá... nosso diretor ah, é aqui, né, Gabriel? Será que foi, é? Foi, é. foi sócio, ah, foi só. Pra conhecer todo mundo. já <laughs> rodou pra caramba. Só também. esse parênteses do Saulo aí pra gente poder dar essa. O Saulo era craftinho. A... É, pra gente poder homenagear o Saulo, que era um profissional tem um, sensacional. Tem um vídeo que rola, eu acho que tu já postaste esse vídeo no Nostalgia também, que é, que é do uma festa no T1, que o Saulo toca. Ele não, apresenta, não, não, o que ele, ele tá ele apresentando o apresenta. Arthur. É o Arthur, é é né? que apresenta. DJ Erlau, DJ DJ e o Arthur apresentando. O Arthur vai. Vamos é, agitando. É muito legal, assim. Praça, um abraço aí e ele tá participando aí. Naquele pô, tempo, fera. Arturo, não querendo entregar a idade, mas eu ainda era muito garotinho. Num, no... Era um broto. Eu não dia. fui a essas festas, não podia ir a essas festas. Mas nessa é. questão de rádio, etc., acabou te puxando para ser um MC, si, um mestre de cerimônias, assim. Porque tu falou que de jeito não era, mas, é, mas a gente... pagava para ser umas o... é. cerimônias ali. Na verdade, nós começamos a fazer as nossas festas, né? Porque como a gente era muito convidado, imagina, eu era o apresentador de um programa que era primeiro lugar e que tinha tudo a ver com aquele nicho ali, né? tudo a ver com, aquela, com aquela, aquela vibe. É claro que eu era chamado. Às vezes eu ia em três, quatro festas numa noite só. Engraçado que a gente se encontrava Sem ter celular, não existia celular é. A gente combinava, olha, tal tá hora, tal tá hora Tá aqui, e no final se encontrava Eu lembro que tinha domingo é, Dia de sábado a gente fazia Na, na Company B Company A B. Company B Era na, na Bernal do Couto Com a Doca a gente chama que era Companhia company e né? Briga, né? Que era abaixo do Caminhão, né? De do MC, caminhão. Wayne. MC Wayne, que é o Caminhão. Né? É. MC Wayne. O Wayne Bastos, né? O nome dele. Pô, um abraço pra ele, outro dia eu encontrei com o Wayne. E aí fazia lá, e aos domingos tinha uh, Palácio dos Bares, São Domingos, Broadway. Broadway? É, Broadway. A Broadway eu fazia o circuitão, eu rodava... A Broadway coisas. funcionava na Teófilo Conduru, onde hoje está um líder lá um líder ah, ali, é, ele outro com a aí. Avenida Ceará. E não saía da Spectrum, que era do que era <laughs> do, inauguração que da... que era do senhor Júlio Beltrão, pouca gente sabe, pai da André Beltrão, atri... atriz da... da TV Globo. Seu Júlio Opa. Beltrão hoje mora, é pernambucano. Oh, mora nossa. aqui em Belém, mora lá no Jurunas. Um abraço para ele. Uma Caramba. história, Para tá né, ele e né? a Marla lá, sempre nos vendo. Aí ah, então, é, você frequentava todos os estilos, praticamente. Ia fazendo né? tudo. Então, algumas festas eram nossas, porque a gente fazia a mídia, anunciava, ia para lá, e para a portaria, pegar o nosso Foi dinheiro. Aí que ele começou a ganhar um pouco mais de dinheiro. Deu, né? deu para ganhar. As festas, né? Exatamente, a gente fazia. Não, e ganhava mais, porque Não existia custos como, como existem hoje, porque a música mecânica, você precisa levar os toca-discos, os discos e o DJ. Então é muito melhor do que você levar uma banda, alugar a van, botar água no palco. Uh, Enfim, aguenta, gisca, né? aguentar estrelismo de cantor. Ih, gente, não, então isso aí não tem muita paciência. Mas tocando o artista uh, do disco, ó, tá ótimo. Então isso virou uma febre. Tanto que explodiram muitas boates. A Zeppelin, ela é um produto do que o mercado pedia. Não, porque a Mistura Fina estava acabando, né? A mistura Fina era o top, aquela altura. Aliás, foi lá na Mistura Fina que nós lançamos um disco chamado Jovem hits em 1991. Fiquei até de, de mandar essa capa desse o Mizinho disco. Mizinho tá acompanhando. Mizinho, é. pô, você Cadê, acha Mijinho? esse disco aí, manda pra gente a foto pra ah, não, ele tá dizendo, tá no meu HD, mas não tá comigo. Olha, ele tá ah, oh, não pô, vamos né? ter a foto. Naquela foto, naquela capa ali, eu tô... Tem muita gente falando aqui, mas não dá pra falar agora. O canal é aqui no é, né? não, e, e tem a galera que tá participando aqui. Tá, né? vamos Ó, lá. Euclides Coelho tá na área aqui Tá, tá aqui o, o Candiru. Tá, pô, tá, o Candiru, tá, tá. parceiro, também fizemos muita coisa boa naquele tempo, né, Candiru? Esse mas eu, eu falava que também. naquela capa daquele disco... Eu vou contar a história do Euclides aqui. Pode é, contar. Na capa daquele... A história é boa. É, na capa <laughs> daquele disco, tô eu, Maurício Santos assentado na mesa, Castilho Júnior, naquela altura apresentava lá o Flash Rock, Heraldo ah, Ramos, Alcir Cruz... Uh, Éder Mansur, Cláudio Black, Afonso Melo Sérgio Moutinho, a nossa turma está toda, Marcelo Medeiros também está oh, tá trabalhando no rádio de, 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 do Paraná, já tem mais de 20 anos, toda aquela turma está lá. O caso do Euclides é que para aquela, no... aquela noite do lançamento do disco Jovem Hits, ele corajosamente, sem muito recurso, arriscou trazer uma atração para aquela festa, porque a festa não seria só o lançamento do disco, como estava estourado o Memê manso, acho que era o Meme e o iraí. Veio tudo, veio, o pessoal veio. Naquele dia, trans, desculpa, transbordou de gente. Não cabia ninguém na mistura fina. Augusto Montenegro tinha um canteiro central onde todos os carros estavam estacionados ali. Mas era dali até perto do Mangueirão. Então, foi uma festa que todo mundo saiu com o bolso cheio ali, o Euclides acreditou, investiu e conseguiu ganhar um bom dinheiro. Foi muito legal naquele dia ali, lançamento Caramba. do disco. Só dizendo, tinha um DJ chamado Mr. Tony. Mister Mr. Tony era divulgador de uma gravadora chamada Estileto, que era uma... Lembra? Lembra da Estileto? Fazia muita coletânea. A Estileto era um Lançava braço. Lançava as músicas da PWL. A Estileto era, eu acho que ela era um braço, não tenho certeza se a gravadora era o Warner, era um braço assim meio que primo pobre da Warner. E botava <laughs> ali algumas coisas, migalha, assim. né? é, mas ele disse: "Não, não temos produtos que dá pra gente Pô, eu fui olhar, vocês sabem o que é carvão molhado, né? Você já a abana, abana. A vocês... a banda, a banda não pega nada. Tenta abanar um carvão molhado que não vai pegar. Então era mais ou menos isso os fonogramas que ele me trouxe. Mas eu disse, pô, Mr. Tony, a gente consegue fazer A Rádio é Forte, vamos lá, traz algum artista pra gente. Ele conseguiu um que puxava o disco, o único que tocava que era o Information Society. Pô, oh, né? sim. E o Foi resto... a primeira vez da Information em em Belém. Então. É, aí o resto, sinceramente eu não, eu não lembro mais mas tinha Dancing Computer, lembra? Que eram Nossa, músicas programadas só no computador. era muito. Eu ruim. acho que era It's Not Over o nome da música. Não, não lembro, porque eu nunca olhei para aquele disco como, como os fonogramas <laughs> pudessem levar a gente para algum lugar. O que valeu foi a gente ser chamado, o cara. Tanto que aquele disco, ele foi muito pouco para o mercado. O que valeu foi a festa. Nós Virou de alguma coisa? Que nesse período o pessoal hein? apelidava Melod, do sei do quê, que essa não, não era Mas é o seguinte, essas coletâneas da estileta Elas pegavam muita coisa que bombava Mas era em outro circuito Exato. Bombava, Era São Paulo, no Rio, é aquela área tinha, tinha uma pegada ah. meio funk também Que aqui em Belém estava é. ou começando ou era quase nada A nossa pegada nessa época Era mais questão de dance music mesmo Era, era essencialmente a a dance, dance, dance né? É. Exclusivamente dance Mas foi ali que a gente lançou o Snap Ninguém sabia que era o Snap O Snap é. chega com Mad ali boy né? Que é um disco que tem. É, Bad Hair ali Aí, Rhythm the depois pegou. Não, pegou em Balança e depois. Mas o, o primeiro. Up. Exatamente. É, eu lembro. E é, é ali que começa. Então, a gente, naquela altura, chegavam um os discos pra gente, ali a gente fazia lançamento. Ou depois o Turbo B, que era o vocalista do Snap, saiu e né? fez um. I, I'm Not Dead, eu acho que é o nome da música, né? Ah, isso eu não lembro. Eu acho que é isso. É depois que eu ele também, saiu de lá também, ele saiu de né? Mas <laughs> a nossa região, realmente, como você falou, a nossa região, principalmente aqui em Belém, ela sempre curtiu muito esse estilo, estilo musical. Tanto que tem artistas aí, por exemplo. Eu sei que o WU faz sucesso em vários locais, mas aqui em Belém tu é. vê que é um negócio fora de série. acho que eu tenho uma é. foto com o WU aí, esse... não tenho? Eu mandei pra tem você. Opa! Pronto, já é um eu... gancho aí. William lá. Naren. É, rapaz, é uma foto. Já tem até casa aqui em Belém. É, é uma foto. <risos> <risos> Acho que eu tô eu. Não, Clemente. ele é amigo pessoal ah, que... já do. Ah, tá Nelson Gil, é, Barros, Alcir Corrêa, Bodo Maurício que faleceu na da América e o resto da produção do, do William lá do W. É a primeira vez que ele. 1994. É a primeira Caramba. vez que eles vêm em Belém. Eu acho que eles, que eles, acho que eu eu acho que eles tocaram show, no lugar que mudou de nome que Caramba. era na Pedro Alves Cabral, depois virou um bingo. Pedro, Álvares é, que era, era, era Golden Palace Bitcoin. Não, não sei se era o Golden Palace. Mas era, antes, era ainda um Palace. antes Eu quero lembrar o nome da casa. Centauro. Bora ver se a galera <laughs> se lembra aí. Vamos lá. Só tem nego que não conhece. Não, né? pô, é. Alguém vai dizer. Vai lembrar. O Arthur vai lembrar. Isso Passa aí. mais fotos aí, vamos aproveitar aí o um momento. É. Um momento de fotos. Olha, olha essa olha foto está no estúdio da Liberal 190. Assim, é Sete. Caramba, é uma gela ali. Uma tá gela. 100 acho. quilos mais <laughs> magro Lola... tava... Era só Lola metade, era né? só metade é. do Magela Você está vendo tá que ali. o equipamento ali atrás já é uma coisa mais nova, mesmo assim, antiga aquilo ali é MD. É a os toca... Não, é não, de MD, é mais cartuchos. Toca, tem... MD, toca MD, toca MD. O é o Marquinho toca... Pinheiro que tá tem... com tocou... É o Marquinhos Pinheiro tá ali. Tem dois tocadiscos ali. Dá ver no um cantinho que a gente tocava em disco, vinil Sim, também. E três MDs, dois que a gente chamava de profissional. É verdade. Cara, muito legal. É, Passa aí, vamos lá. Isso é uma foto lá, uma foto lá mesmo no estúdio da, da Liberal, é o Flávio Venturinho. Olha aí. Antô, o Flávio ah, você ali. não vinha Eu aí, falei pra ele: eu digo pra ele: fale X, só eu fiz X aqui, ele não vê. Pô, essa é a lenda do rádio do Pará e do Brasil, doutor Edir Proença, filho do fundador do rádio do Pará. Olha só, cara. Esse cara aqui ele simplesmente é pai do Janjo, é pai do Edir e do Edgar. É? Além da Ana Carolina também. Além de ter virado nome de estádio também. É o pai dele. Esse é o Edi, o pai e o Edgar. É o Edgar, pro é Edgar né? Tá. Mas é compositor, poeta e. Aliás, a, foi, a família né? inteira é muito talentosa. Narrador né, esportivo, cara, sim. É impressionante. O William Rebouça está falando aqui que dá da Bush apresentou no aqui, eu... na Hein? Ele falou que apresentou na Espectrum. Então, pronto, eu estava é. achando que era uma outra casa, mas é a Espectrum. Essa foto aqui eu gosto muito dela porque eu tinha acabado de chegar uma Copa do Mundo e vocês sabem que estádio de Copa do Mundo é bem, é bem legal, é arena, né? Eu tinha acabado de postar um monte de foto aí, fiz essa foto aqui, o Mário Quadros que é do Diário do Pará fez essa foto falei, não, nem sempre a gente também está no, no lugar bem agradável. Isso aqui é, olha, aqui, isso é uma cabine Mãe do Rio <laughs> eu e o querido Cleiton César. Eu pela Clube e o Cleiton César pela ah, direita. Sai da Copa pô, do Mundo, o é, cara eu, sai do aí, primeiro aí, mundo da narração esportiva e vai parar em mãe do Rio. É, pô, aí, mas, mas o bacana é exatamente eu, isso, é Transitar bem em coisa, todos os ambientes. Esse jogo pô. que eu transmiti, que foi um amistoso do Pai Sandu com a seleção de Mãe do Rio, eu transmiti com a mesma empolgação como se eu tivesse. Esse na é Copa. Profissional, então ser, é mas isso é, isso é hipocrisia? Não, cara, porque a gente tá lá para entregar o produto, né? É o torcedor do País Santo que tá vai lá, mudar é o torcedor local. Narração, hein? Não vai mudar a tua claro narra, não. De narração. Claro que não. Eu não tá sei fazer lugar. um jogo Ah, isso aqui é pra Mãe do Rio. Ah, isso aqui é pra uma Copa do Mundo. Tem um estilo, vai lá e entrega, né? Com certeza. Muito bacana. E, e o pessoal tá dando essa moral, né? Tem que pensar isso. Olha o... Isso aqui é... é, é isso aqui Sim, é uma cidade... Copa, né? é, não, isso é a Copa América. No Paulo Chile, Fernando, no Chile né? é com o Paulo Fernando aí. Hoje é aniversário do Paulo Fernando, rapaz. Pô, é um aí. abraço aí pro isso Paulo é, Fernando. Isso é numa cidade chamada Concepción lá no Chile o Brasil jogou aí, inclusive foi eliminado dos pênaltis para a Colômbia. Show de bola. Berlim aí no estádio na final da Copa de 2006, isso aí é, é Itália e França com a Itália campeã com aquele gol do pênalti do Grosso, eu estou ao lado do Ivo Amaral nesse dia, a gente não aguentou de calor, a gente tá aí para fazer a foto. Depois teve que tirar tudo, um dos maiores calores mais insuportáveis que eu já vi, que eu já tive na minha vida. Passou de 33 graus, mas é muito seco nesse tempo, Nossa. nesse momento lá em Berlim. Força, isso já é no frio, isso é na África do Sul aí. Num dos, essa, essa é a sala de De imprensa, é o, é o que a gente chama de IBC, né? o International Broadcast Sim, Center, não. do Estádio Soccer City lá de Johannesburg. Você, você viajou para quais? Copa? Eu fiz três Copas do Mundo, trabalhando exatamente como narrador: a de, da Alemanha, 2006, 2010 na África do Sul e a do Brasil, 2014. Pronto, muita história, muita história. Como é a emoção... Ah, do, do ah, cara. Tem, é, só para finalizar isso é aí. É. Essa é uma foto de 2005, eu estou narrando pelo Premier. Ótimo. Oh, pelo Premier e pelo Sport TV. Então o Ferreira está do meu lado, não lembra mais que jogo esse. aí É uma foto de 2005, lá se Olha. vão 17 anos, aí Bacana. eu estou lado do Ferreirinho. Bacana. Dá, dá para dizer que a Copa do Mundo... Oi? É... Não, depois tem é, mais, depois tem dá mais. Dá para dizer que a Copa do Mundo é o ponto alto da carreira de um locutor esportivo? Eu acho. Eu só lamento não... Num... <laughs> não poder ter relaxado mais porque a gente fica no nível de tensão muito grande porque se a emissora fez um investimento em cima de você né? vai te pagar a hospedagem a passagem espera que você gere conteúdo à altura daquilo que ela acreditou que ela e eu me preocupava muito com isso na de 2010 mais relaxado porque eu viajei com o Tomás, que era o meu coordenador então não que o peso ficasse só para ele, mas ele tinha, na verdade, o comando da nossa equipe lá àquela altura. A de 2006, que foi a minha primeira, então eu fui como narrador e coordenador da equipe. Né? Então eu, eu, eu era o chamado leader team, quando eu precisava me relacionar com o HBC, o HBS, que é a empresa que vende os direitos de transmissão para a gente. A gente precisava das coisas, então eu tinha que estar tá em alerta o tempo inteiro, porque a qualquer momento eu podia ser chamado no HBS. Por quê? Ou porque, de repente, a nossa solicitação não, foi atendida, não, não, não podia ser não atendida, porque numa Copa do Mundo a gente, não, a gente não tem entrada garantida nos estádios. Se engana quem acha que a gente compra direito de transmissão e tem lá a, a facilidade de entrar. Não, a gente vai entrar e entra com ingresso. É no ingresso físico que está a tua segurança. Então, se houver um sinistro ou alguma coisa, você não pode estar de mãos abanando. Então, é vendido, não é vendido o ingresso. Para a gente, não é comprado. Nós compramos posição de transmissão. No caso, a, a é FIFA isso. vende, através do HBS, a posição de coment, é, uh, commentary position, posição de comentarista, que cabe em três pessoas. Eu vou te dizer números aqui. Aquela Copa da Alemanha custava 3.400 euros por jogo. 3.400 euros. Em 2006. 26. Pois é, Por jogo, euros. é, mas foi o euro que aumentou aqui para nós. Mas Sim. o preço eu acho que continua sendo o mesmo. Mas para três pessoas, aquilo garantia para a gente. A posição dos três: é, estacionamento, Zona Mista. A Zona Mista, onde os jogadores passam que a gente pode Sim. fazer a entrevista, aquilo nos garantia. Mas a gente ia com ingresso. Então, quem pegava os ingressos era eu. Por quê? Porque eu era inscrito no líder time. Então, o HBS entrava em contato e ó. Tem que pegar os ingressos e eu não posso perder, deixar de ir lá. Então eu não podia, no caso em Munique, que era a nossa base, eu me deslocar para algum lugar, querer fazer passeio enquanto, por exemplo, eu não tivesse atividade. Não, era todo o tempo pilhado ali, o tempo inteiro. E só lamento, como eu digo, não ter relaxado. Mas sem dúvida que é o, é o ápice do, do jornalismo esportivo. Por quê? Porque o maior evento esportivo de futebol do planeta é a Copa do Mundo. Então eu tenho que estar tá lá para poder fazer, para dizer que eu tive no maior evento esportivo do planeta. Então o jornalista que tem o privilégio de trabalhar num evento como esse pode se dizer que é um, um, é uma, é um, é um profissional realizado. O calor da torcida é o mesmo de um repá? Não, é completamente diferente. Porque a torcida que frequenta a Copa do Mundo ela é diferente ela não é aquela do torcedor do dia a dia do repado do Fla-Flu, do Bavi do Grenal que são tô falando aqui dos principais clássicos do Brasil né que, que mexe com o pessoal é que é aquela torcida de passeio de turista principalmente na Europa que o cara não vibra pega grita <laughs> não eles batem palma é diferente. É interessante essa diferença. Reações né? completamente. Ah, a é. É, é, é morno. É, é. né? Porque a galera do Remo, vamos dizer assim, pegando pra cá, a galera vive ali é, aquela situação. Sim. O cara tá ali. Né? No sangue dos olhos, o jogo do Brasil, o cara vai para bater foto, o cara vai para ver é, o Neymar. É outro, vai... é outro público. É o pai, a mãe, é. o filho, a filha, o sobrinho. É familiar o negócio. O cara tá com a cervejinha dele aqui, tomando, fazendo selfie para caramba, mandando para os amigos. Às vezes o que menos importa é o jogo. Se uhum. perguntar para ele quem são os jogadores, ele não vai saber. Ele também não tem obrigação, ele tá lá para se divertir. É diferente do nosso torcedor que acompanha tudo aqui. Então por isso que uh, um Repá, um clássico no Brasil que, que tem tradição de torcida, esse é mais gostoso, né? Como é que faz pra gravar o nome do jogador? Cara, eu acho esse negócio absolutamente Tem, é... mágico. Tem uma técnica pra isso? Porque, pô, cara, eu tô assistindo aqui na televisão e o cara tá dizendo lá: passa pra fulano, não sei o quê, passa pra Beltrano passa não sei o quê. Pô, como, meu é, Tem um, cara. 22 caras aqui. A grande ali, dificuldade, pra mim, até hoje, eu, era uma briga que eu. Pois é, uma briga que eu, depois eu, eu desisti, porque eu, eu, você quer ferrar um narrador de futebol é um número ilegível. Porque a gente conhece o jogador pelo número da camisa e o número da camisa não é para enfeite ele é para identificar o jogador o hábito para torcida para nós então pô, aquele cara que tem uma camisa branca com o um número preto gigantesco é maravilhoso para gente mas tem hora que a gente tem que se virar com aquela camisa listrada com o número vermelho estou falando do, <laughs> do paysandu aqui camisa durante muito tempo e agora melhorou fez aquela camisa listrada azul e branco, com o um número vermelho e pequenininho então você tinha que conhecer o jogador é muito complicado mas ah, você vai transmitir um jogo de dois times que você nunca viu na vida, né? Isso acontece, e acontece muito. Somente futebol feminino, que você não acompanha, né? Às vezes vai precisar transmitir uhum. um sub-17, um sub-20. O dia-a-dia, -dia, né? daqui a pouco eu vou fazer um, um Flamengo e Corinthians, é mole. Um Repá, é mole, né? Mas... Se você vai fazer um jogo que você não conhece é, os jogadores, esses são os jogos mais perigosos que tem casca de banana. Eu tenho uma facilidade de memória fotográfica. Entendi. Tanto que eu não gosto de escrever. Olha só como é maluco o negócio aqui. Eu não gosto, os meus colegas todos pegam as prováveis escalações e escrevem aqui. Chegam duas, três horas antes do estádio e escrevem aqui a, a, as prováveis escalações. Sempre tem as especulações. Na hora. Troca três, quatro jogadores. E aí, chega, e aí chega a oficial. Eu só escrevo a oficial. Por quê? Olha como é maluco, como é a minha memória fotográfica. Se eu escrever a provável e olhar para ela, já ficou. Eu tenho dificuldade de substituir aquele que eu olhei pelo que entrou. É ah, dá uma. Eu não preciso dedições, <laughs> os números. Eu, por todos, exemplo, eu, acabou. Vou, eu vou transmitir um jogo de duas equipes que, nunca, que eu nunca transmiti. Eu preciso de, no máximo, 10, 15 minutos para tentar pra identificar. Aí já não olho para o papel. Uma vez ou outra lá, olha o papel. Né? Mas no segundo tempo vem as substituições. E agora cada um troca cinco, né? Cinco para um lado, cinco para o outro. São então, mais dez... Mexeu tudo aqui no papel. É, mexe tudo. São mais dez novos jogadores em campo. Passa uma borracha. Dá. Isso aí dá uma... Passa dá. Ah, a borracha, é, olha de dá. novo. Mas aí, às vezes, quando a gente... Porque assim, com dez minutos de jogo, você já sabe em que faixa de horário, em que faixa de, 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 de campo atua cada jogador. Isso é. Sub-17, sub-20, no futebol, em Copa do Mundo... É mais ou menos isso. As equipes são treinadas para aquilo. Então, é difícil eu pegar um cara que é lateral direito pegando uma bola lá na ponta esquerda, vamos dizer assim, tentando uma jogada lá. É possível? Claro que é possível. Mas é pouco provável, como diria o mestre Carlos Castilho. Então, é muito assim, é intuição. Porque assim, o narrador também, ele tem que ser, ele é meio maluco, né? O narrador, ele é praticamente um ser o, o narrador José Silveira lá da banda, antes, que uma vez conversando com ele, disse: Olha, a gente tem que ser um ser humano perfeito. Porque eu tenho que falar bem. Claro. Expressar bem. Né, de né? maneira que as pessoas possam entender. Tenho que Temos que ter um bom vocabulário. Eu tenho que ouvir bem. Porque não numa, pode deixar vácuo, Porque né? numa transmissão eu não estou sozinho. Eu tenho pelo menos, no mínimo, umas cinco pessoas. Ou mais. Então eu tenho que estar tá atento, eu tenho que contar aquela história daquele jogo eu não posso parar eu tenho que te colocar como se você tivesse ali como a gente costuma dizer a beira do Gramado e naquele momento nós somos os olhos do torcedor a ponto que a todo momento o narrador ele tem que tomar decisões todo tempo ele tem que tomar decisão e essa decisão ele tem que acertar porque se ele errar na decisão eu posso priorizar por exemplo, uma informação do repórter enquanto um time está prestes a marcar um gol. E eu posso perder esse gol. Mas eu decidi arriscar. Ou então eu digo, espera um pouco e aqui vai o Remo atacar, aqui vai o Paissão atacar. Pode dar em nada. Mas ah, pode, é, pode mas sair que entendi. Você acaba ficando controlando ali quando nós o setorista... Que, né, isso, tá... nós temos que controlar. Isso pode acontecer. Na televisão, é para mim, que faço os dois, é mais perigoso ainda. Porque na televisão eu tenho a, a, a imagem que se sustenta por si só. Claro que a gente com a voz facilita, mas quando existe um momento que eu tenho que tomar uma decisão, né, eu preciso, por exemplo, o lance polêmico, se foi pênalti ou não, eu preciso ter aquela imagem plena para que eu possa explicar aquilo que está acontecendo e com a ajuda dos companheiros que também estão junto comigo, tentar melhorar o entendimento de quem está nos assistindo àquela altura e não chamar uma propaganda, por exemplo. Já aquilo aconteceu não... contigo? já, é. aquilo acontece com todo mundo, mas a gente minimiza. O tempo, é. a experiência te faz minimizar aquilo. Às vezes na televisão eu digo para eu estou tentando treinar uns, uns narradores que eu tô... <laughs> estou, então na minha mira aí para para a temporada de 2023 lá pela TV Cultura. Então eu digo muito para eles assim. A gente precisa ser os olhos. do... É, é, desculpa. A gente precisa é, sempre. Não podemos brigar com a imagem. Então, se está acontecendo aquilo ali, coloca a voz na, naquilo que está acontecendo. Voz no campo ou no monitor. Porque às vezes o, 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 o narrador prioriza uma outra coisa, está acontecendo outra. Já aconteceu, o cara está quase fazendo o gol está dizendo, esse cara estava na Ferroviária de Araquara na semana passada, inclusive, pô, o cara não quer saber disso. Né? Então o cara diz, esse narrador é ruim? Não, o narrador ele não é ruim. Ele está te fazendo, é, não tá batendo, ele está te dando trabalho. E, na verdade tem que facilitar. Eu não posso encher a cabeça dele de informação quando ele está vendo outra, não está batendo. Né? Então tem gente que não sabe conviver com um monte de informação. Para que é que a gente leva um monte de informação e se prepara para transmitir o jogo? É para que nas horas que, se, que forem necessárias a gente entre não dá se o jogo pede narração é narração tem que ter o jogo tá pegado eu não posso contar uma história eu posso ser espirituoso naquele ou, na, ou no outro momento posso mas eu tenho que esperar um momento o que não dá é para a imagem estar tá mostrando aqui para o telespectador um jogo lá e cá bola na trave é, juiz dando cartão amarelo outro catimbando. E eu contando uma outra história aqui ô oh, companheiro lembra que no reparo do ano passado teve uma invasão de câmba Aí está acontecendo outra coisa aqui, então isso não bate. Aí o cara diz, aquele narrador é uma, não é? O cara é bom, está faltando orientação para ele. Tem gente que vem de uma outra vertente, como é o rádio, e precisa e, e precisa. Eu aprendi isso com o Luciano do Vale. Ele não, aprend... ele não, não falou para mim. Falou com uma pessoa que estava perto de mim e eu peguei isso. Jamais você briga com a imagem. Porque a imagem que eu tenho é a mesma que você tem em casa. Hum. Por que eu vou brigar com a imagem? É então, verdade. a gente tem que contar aquilo que a condição humana, que são os olhos, vem. Agora, criar um VAR. O VAR é um aparelho que traça as linhas, que o, a condição humana não consegue. Então, tiveram que inventar um aparelho para que a gente relaxe, porque não dá para brigar com a imagem. Então, é mais ou menos isso. Então... Essa é, é um pouco da diferença do rádio e da televisão, né? Que a rádio a gente cria tal, e a televisão a gente apenas sustenta, dando informação e facilita para quem está tá acompanhando. E, a memorizar, e a, é, é memorizar os números ali, onde o cara joga, é mais ou menos isso que eu passo para o pessoal que está começando. Tu tens facilidade Eu pra, também exemplo, tô começando, né? É verdade tu tens uma, uma isso foi uma ironia tá não não olha se a gente se, se, olha se a gente achar por acabado não, é atropelado para mim Sempre eu vou renovando, eu né? vou agora em janeiro no dia primeiro inaugurar a minha nova versão do Valmir Rodrigues essa aqui sério é, não eu estou dizendo isso a, a que rolou até 2022, já passou ah, já foi olha já fui convidado para fazer algumas coisas que eu fazia há 30 anos eu não fazia tão bem tal mas naquele tempo eu estava 30 anos mais novo eu estava com tesão ali, eu não quero, não dá eu estou tentando fazer outra coisa eu tô querendo dizer isso, que cabe para nossa reciclagem <laughs> vou falar em, em fazer coisas que não faz há muito tempo tem um comercial aí, Gabriel <laughs> que a gente queria mostrar que <laughs> eu acho que esse aí eu já sei mais ou menos o que é, daria para ah, fazer de é um comercial, novo. não é da Bromix? não, Na, não, é, da, não é da Yamada, tá. mas você tá. pode aproveitar o gancho para puxar o da Bromix claro. depois Vamos mostrar aquele comercial que o Valmir fez? Pra é Amada, onde, onde ele é subordado com cartão Yamara. Olha aí, rapaz, <laughs> essa galera da tá pesquisando. Ah, o Vitor Jardim tá mandando um abraço aqui, falando que o, seu, o pai dele te ouve lá na Rádio Globo. Vitor Jardim, um abraço. Vitor Jardim, que faz nossos cortes, etc. Se tiver uhum. o okay, quê? só avisa aí, Gabriel, que a gente vai ficar lendo os comentários rapidinho. Tá. O João Sim. Vanderlei, acompanhando aqui de Bragança, papo sensacional com o Valmir. É. Queria saber quais são as referências e como o Valmir montou essa identidade de narração. Bem, bem. Ele que está perguntando, é. João? O João Vanderlei. Vanderlei? Eu não sei se, sinceramente, eu tenho uma identidade assim, né? de narração. Eu acho que eu ainda preciso. Por isso que eu digo, eu ainda preciso dessa identidade. Sinceramente, honestamente, sem nenhuma, eu ainda preciso dessa identidade. Pô, legal. E o Tomazão, conta a história, Valmireco, fala do Raiz Siqueira. Ah, o Raiz, Siqueira. Lá, Raiz Siqueira? Vou é, já contar, vou já contava. eu já, tenho, o já, já tá passando aqui. Já passando só são... comercial, comercial? Garoto Propaganda? É, Garoto Propaganda e é o início de uma série de comerciais. Acho que esse foi o primeiro, não vamos foi? Lá. É, esse é o primeiro. Olha, vamos lá. Os documentos? Sim. Bom, o programa é ao vivo e é assim. Vai mesmo. com áudio tudo lá? Pra, pra quem tá é. assistindo, vai com áudio. É, tá tudo, bem. tudo bem. Aí. É gente boa. Ele Olha, tem até o cartão Yamaha. Da... Com, com cartão Yamada. Você <laughs> compra tudo o que <laughs> precisa. Tá tem crédito aí, cara, imediato, muito atendimento muito rápido bom. e facilidade é. de pagamento em qualquer loja yamada. Cartão Yamada. A sua amiga é de, de bola, cara. Eu vi milhões de Silvio Júnior fazendo assinatura. Já viu o milhão? Esse comercial. Ela rodou claro, clássico, caramba, assim, cara, rodou pra caramba isso. Quando o Mizini me mandou esse comercial, eu disse: caramba, é o Valmir. Porque eu já vi várias <laughs> vezes e nunca assim, cara. Cara, é, isso foi em 97. Eu não, eu não sei o que deu na cabeça do Zé Paulo de ter me chamado pra fazer. <laughs> foi o Zé Paulo que me chamou pra fazer isso. Ele disse: Porque eu tinha acabado de fazer uma peça publicitária pra ele só de áudio. Só de áudio. E ele falou. Eu trocava muita ideia com ele. Ele falou, ah, tem um negócio aqui que eu acho que tu consegue. Mas me diz logo sim. Eu falei, peraí, não sei o <laughs> que, que é. Não, é um desafio, nós vamos fazer um negócio aqui. Eu falei, tá bom, aí ele alugou essa roupa. Quem é que diz não o Zé Paulo, rapaz? Pois É, ele tem um poder de convencimento, <laughs> né? É. Mas me, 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 me rendeu um bom dinheiro. É, e porque é, tinha muita reaplicação, né? Porque eu, nós fizemos um contrato por um período, e esse Eles período expirou. Né? Depois ele vou Porque assim, e só ia rodar no interior. E ele começou rodando em Santarém, em outros lugares. E aí foi pensado é, é, nesse comercial, porque nesse ano começou a lei do cinto de segurança. Certo. Né? Hum. Naqueles meados, acho que 97 ali. Eles, pe eles pegaram o gancho para aquilo. Mas foi sucesso no interior e eles resolveram botar aqui, não era projeto deles botar aqui na capital. É um comercial da Mendes. E hum. esse gente boa não tá no texto. Não tá. Esse ah, ah, é, é Caco, um, foi, um é Caco, caco teu. teu. Não, não foi meu, foi do Zé Paulo. A ah. gente não Olha, o Zé Paulo deve confirmar isso. A gente não encontrava, o que veio da agência, a gente não encontrava, é, não ficava legal. Tipo assim, deixa, ele é cara legal, não sei o que, que era. E a gente já estava naquele sol danado, eu estava maquiado, suando, a gente tinha que botar de novo. Um grande Mauriti, que era, que era o, o maquiador lá da, da, da empresa do Zé Paulo, e aí até que ele ligou para alguém, lá da Mendes, eu não lembro para quem foi, e ele disse: Olha, eu pensei nisso aqui, que fica melhor. E a gente fica mais espontâneo e dá para ele falar. É gente boa. Ele tem um cartão em amada e falou: faz. E nós fizemos. E esse é o primeiro comercial da linha Gente Boa. Depois o comercial virou sucesso, ganhou o prêmio em Brasília. Slogan, rapaz. Mas foi meio que sem e querer o é... gente boa aí. É, é e esse gente logo, boa. Cara. Todo mundo isso até hoje. é né? Paulo que disse: ah, vamos mudar para gente boa e ficou. ficou. E depois virou. Todo mundo que tinha um cartão e amada era gente e virou boa. Uma e surgiu disso aí. Uma, a gente achou essa solução aí. Que essa é a história, história do, do comercial. Ó, tá vendo? Hum. Coisas assim você só encontra aqui no Nostalgia Belém. Vou falar nisso, permita. Fazer um o nosso momento jabá, Aproveita, né? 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 Jabá, né? É. <laughs> falar aqui do. Pega aqui lá, a, a garrafinha de cerveja garrafinha, aqui. Não é cerveja. Aqui? É. Falar aqui do pro, dos produtos Bramix. O produto Bramix é um produto tradicional. Inclusive o. Nosso amigo Valmir chegou aqui pensou que era até o, a parte do cenário, né? Mas não, porque é tradicional. Acho que tá gelada, pode se beber, não né? Pode beber, não. Esse aqui é o desinfetante, o Creol Bramix, tradicionalíssimo. tem na latinha e tem também na garrafa. Já tem vi no aqui. supermercado, viu? Todos os supermercados da região tem também aqui, pega ali, a na lavanda, né, para dar o, né, aquela obra de arte ali, né? <laughs> é, tá aqui lavanda Bramix multiplicação. Você também encontra em todos os supermercados. Vou mandar um abraço aí para o Olivelto da Bramix, que está apoiando aqui o Papo Nostalgia, está dando essa moral né, para esse projeto regional. Obrigado, Olivelto. É E uma aí. empresa tão tradicional como, quanto a Bramix, juntando aí com Nostalgia Belém. Então é isso. Faz o seguinte: você vai encontrar a Bramix em todos os supermercados da região e acessa a rede social dele, que é Bramix, está aí na tela. Ó, Bramix, produtos Bramix. Presta atenção, produtos Bramix lá no Facebook e lá no Instagram. Aí você vai ver todas as novidades, etc, etc. Até ganhou. Já levei, já, já para cá, lá, já, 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 deu grau lá. Oh, lá. Apoie empresas que apoiam projetos culturais, apoie empresas que apoiam projetos como o nosso, que são projetos independentes. Então é isso daí. É esse tipo de empresa que a gente tem que dar moral. É isso aí. Produtos Brand mix água sanitária, inseticida, tem vários produtos. Segue aí. Produtos Brammix. Bom, vamos voltar aqui, né? Não, eu podia só registrar, porque o tá pessoal, lá. além daqui, vem aqui, além do Euclides. Olá, fica montagem. E já valou por aqui também. Nosso querido Bruno Moura, rapaz. Tem um amigo do Bruno Moura, É. Ah, Casa tá de Show Valerie, na Pedro Alves Cabral. Que eu Sim. tava tentando me lembrar, mas eu tava achando que era lá na Valerie o show do WO, mas o Enio já disse que foi no na Spectrum. É, o Bitomino então, também tá falando Valerie. É Valeri, Valeri, nem é. Sabe por quê que é Nevada? Lembra da história? Sim, Porque, sim, conderen... sei tudo. Eu conderen... acho bom a gente não <laughs> não mandar aqui essa. Alô, Então, era lá na espectro na A Espectrum era na Romaldo Coelho, exatamente. Mas como o HD do, do Enio tá mais fresco que o meu, então beleza. Olha, nosso amigo paraense que está lá no Rio de Janeiro, Paulo Balesteiros, está lá no Rio de Janeiro, né? E deixa eu ver quem mais aqui. Não, é isso, é isso. É, e tem a galera que tá participando aqui. Lauro Spinelli, excelente entrevista, galera. Muito bom saber os bastidores das narrações esportivas. Lauro Valmireco es... é um dos locutores e narradores que me dão motivo de ainda levar o radinho de pilha Olha. pro estádio. É dá La... um motivo de uma pergunta minha. É o Lauro Spinelli é o famoso cara de Nike, Cara de, cara de cara Nike? Nike? É, aquele ria, boca e ah. malzinho a cara do Nike. Dozinho, <laughs> dozinho, meu. Vou até aproveitar pode... esse gancho. Aproveito o gancho, é, lá. que é assim, uma coisa que eu percebo, né? Que a galera vai pro estádio. É, Fica com o Radinho. E eu também já conheço pessoas que estão tá na TV e ouvem também a questão é. da rádio. para ti, tu tem uma... Assim, particularmente, o que é que você prefere? Ou pra ti não, não tem uma, uma preferência? Porque tem muita gente que prefere a relação do rádio, aquela bola jogada, o cara tá quase morrendo do coração. Não, rádio e a TV inteiro. que é mais... Não, mas assim, eu tarde. acho que agora... É, não é agora, mas é um tempinho atrás. A gente já tá. É, porque assim, a TV era uma narração uma muito técnica, né? É, mas eu acho que é melhor transpirar um pouco mais. E tem muita gente já que já está levando o rádio para a televisão. Se você for olhar, o rádio é a base de tudo. Isso que nós estamos fazendo aqui é rádio. Só que eu a gente está com imagem, não é? Eu Esse sou... negócio das da, as, as paredes caíram, né? Exatamente. A gente está é, então... tá vendo uma simbiose de Exatamente. Da, da, das e a cada momento a gente precisa ver onde a gente está chegando. Então eu, eu, eu durante muito tempo eu vou falar uma coisa aqui, uma coisa que eu comentei até com o Binho de Lon, que é presidente lá da Futelp, e a gente traça muitos planos em relação ao que vai fazer nos anos do Parazão e tal. E, uma dos, e um dos assuntos era a minha narração. Sinceramente, eu acho que eu estou na hora de eu mudar. E eu, e eu falei com ele, né provocado por ele, eu disse: não, vamos virar a chave para 2023. Eu não vou dizer o que eu vou fazer, mas eu acho que a gente precisa virar. Porque assim, eu disse para ele: eu acho. Já sabes o que tu vais fazer. Já sei, mais ou menos, o que eu vou fazer. É, é, e eu dizia para ele assim: eu acho que o Sport TV, que, com, que eu trabalhei como narrador esportivo 2003, 4, 5, 6, 7, 5 anos. É, me engessou muito. Para aquele momento estava muito bom, que eu ta... acho que estava muito bom o que eu estava fazendo. Mas eu acho que para hoje não. Acho que a gente precisa transpirar mais. Então eu acho que com o tempo e essa migração já está acontecendo, a gente vai ouvir a narração do rádio na televisão. Claro que não é aquela narração com a velocidade que o rádio tem, mas muito do dinamismo que o rádio tem vai ser colocado na televisão. Então Daqui a pouquinho não vai ter tanta diferença. Hoje, os narradores, tanto do Aberto quanto do, do canais fechados, e até das plataformas, já estão diferentes daquele cara muito técnico, né? Senhoras e senhores, boa noite, vamos acompanhar daqui a pouquinho então. Os caras já estão vibrando mais. Já estão vibrando mais. É, eu, eu tive uma percepção disso na época da, da Copa Verde com interativo é, sim esporte esporte muito interativo, interativo. Pois é muito o interativo Olha, eu acho é que impressionante ele... como como de fato é o André Henning tá o narrador pronto é o André, o André Henning ele, ele, ele começou a trazer isso ele narra hoje assim ele narra no interativo no, nos canais é, o i plus né canais da Disney ele é esse cara ele, e ele veio puxando uma galera ele puxa também tem um outro narrador que é o Igor acho que é Igor Rodrigues eu acho que também era do esporte interativo é né? do interativo que narra muito bem também numa vibe menos acelerada está o Luiz Roberto na Globo. Sim. Porque, é, porque é, tem muita coisa, tem hora que o futebol tá chato de ver. Né? Então você, você também tem que dar um olho ali e tal. Por isso que eu digo que, como o rádio ele é, ele é base para tudo, é preciso que também se leve um pouco desse rádio para a televisão. Eu acho salutar. Então, hoje eu digo o seguinte: tá no meio termo. Há mais rádio, mais televisão? Não, sempre, para mim, sempre rádio. E que bom que o rádio está influenciando, né, na, na comunicação e na, e na transmissão de TV. Pô, oh, bacana, olha. Mandando um abraço pro Cristiano Malché. Mandou vintão aí do Guaraçuco. Aí do, Opa, valeu, Cristiano. Bolacha, né? Bolacha pro é, Guaraçuco. Mandando mandar... um abraço aí, mandando um superchat, vinte conto. Cristiano Malché, valeu, Nostalgia Belém. Eternizando as histórias da nossa Belém. Agora, você se lembra do teu primeiro repapo, que eu imagino assim. Você tá me falando. Oh, o jogo é assim, Pegadinha beleza tal, tá, tá. mas cara, o reparo eu deduzo que tem que ter, imagina que tem o um nervoso. imagina uma final de uma, um reparo que você Mas eu não lembro, eu não lembro. Não, não se lembra assim, mas tu lembra da situação, é. Ah, tá, peraí, já, é. já me lembrei. Pronto. É... Se puder juntar essa, essa lembrança com uma, uma história engraçada que tu tens vivido no reparo Eu comecei na Rai em 99, meu primeiro jogo foi um, até contar aqui, foi um off-tube. Eu posso contar essa história quando eu comecei é, a narrar para. Ah, conta, vontade. Pô, eu acho que ficou faltando, né? É. Então, assim, eu já abri a transmissão. O que é, que é abrir a transmissão? É o chamado mestre de cerimônia. Vai narrar o narrador eu estou aqui duas horas antes fazendo a abertura. Então, eu fazia isso, fiz na Marajoara e fiz na... na Rádio Liberal. Equipe do Ivo Amaral, né? Com o Redivaldo Lima, o coordenador. E o Redivaldo Lima é meu padrinho na narração esportiva, porque ele. Chegou um belo dia na Rádio Liberal FM, eu estava apresentando Recordações Liberal lá. É né? um programa que tinha nos anos 90, isso aí em 99. E ele falou assim, olha, Ivo Amaral viajou, a Adonai do Socorro, que era outro narrador, tinha viajado, eu não lembro qual era o problema, e tu vais narrar, isso era meio-dia, vais narrar hoje, nove da noite, Palmeiras e River Plate, era um off-tube. Palmeiras e River Plate, imagina, a minha primeira narração ainda um off-tube, nem era no estádio, né? É, vai na Rai. É, para quem não sabe é o cara tu não estar tá lá é você vê pela você pelo vê telão, pela, pela imagem naquele tempo TV de tubo ainda né certo. uma TV uma maior dança, que é essa é pro eu estúdio né Foi é, eu, maior sim. que essa mas era assim né não tinha essa nitidez que a gente tem hoje eu falei não peraí porra. Eu, porque eu disse para ele que eu ia me preparar para fazer isso eu disse não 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 tem condições aí ele me falou uma frase que eu mudei minha percepção ele disse não Condição, tu tens, tu não estás preparado. Pode dizer que tu não estás preparado. Eu disse: então volta aqui duas da tarde, que a hora que eu vou sair do ar, eu te digo se sim ou se não. Ah, falei: quer saber de uma coisa? Eu vou fazer. Nem esperei as duas da tarde, falei com ele no corredor, não, bora. Desde que algumas condições aconteçam. O quê? Eu quero que tu abra a jornada para ficar mais tranquilo. O comentarista, eu gostaria que fosse o Paulo Cecim, que faleceu, e o repórter, o Ferreira Neto, que é um cara muito bom, que está lá em Castanhal, excelente gosto do pique dele, me entendia, a gente se entendia só de olhar. Aí tá bom. E eu comecei ali e sinceramente voou o primeiro tempo. O Palmeiras goleou o River Plate 5 a 2. O negócio estava a... frenético, né? Foi, foi bom. Não tinha espaço para cá. Aí eu falei, tô... olha, se eu soubesse que ia ser assim, legal, sem traumas, <laughs> eu já <tinha risos> feito há muito tempo, mas aí foi isso. Foi a minha primeira transmissão. o o primeiro repá, foi lá mesmo na Rádio Liberal. É, a Yamada fez uma, uma programação que era cheio de repar o dia inteiro na escola de educação física. Então, era repar na natação, repar no basquete, repar tá, Utilizaram os espaços para fazer o repar. Começava, se eu não me engano, 10 horas da manhã e ia fechar com o repar de futebol profissional naquele campo de lá. Hum, é, no repar com o time profissional. E eu estava na Rádio Liberal e foi ali o meu primeiro repá. Acho que aquilo ali é 2000. Eu comecei a narrar em 99 e em 2000, um ano depois, eu fiz o... Acho que esse é o primeiro repar. E aí teve nervosismo? Era um, algo assim, para ti, já estava preparado ali? Não, porque, eu, eu... Porque antes já tinha feito outros jogos, né? A minha preocupação é sempre como entregar um jogo importante, né? Toda... Quanto mais importante o jogo, maior a responsabilidade. No início começa, mas depois quando começa aí tudo bem, aí a coisa flui. Mas dá aquele nervoso, sem dúvida. Até o... hoje. Desafio. É... Repar um a um. Pode <laughs> que sacanhar o cara. Né? Não, eu quero saber porque ele tem memória boa. Monta um time, faz um repar e um gol pra cada lado. Narrando aí. Um repar e um gol pra cada é. lado. É, é, um gol ah, pra agora cada entendi, lado. né? Estamos dando um a um, porque se é, falar o... que o rei vai ganhar. É, não, vai ser... lógico. É, ah, um a um. Não, é não eu não quero puxar a brasa Acho pra, pra um gol passar. Agora, é o gol, a gente grita gol, a gente é a plateia. Então tu pode ah, fazer então, a narração, vai. a gente faz a gente faz o grito. No final o Gabriel vai embarcar faz o com a gente leão aí, aí. Né? sei que o Leão tá, é. Pô, tá precisando Se tu de um ano. começar aí. com o um gol do Remo. Não eu... tem problema. É. é. Então bora lá. Um gol do Porra. Remo com esse com esse atual time, né? À vontade, pode escolher o time Aliás, da o Remo, época, só querendo que o Remo desmontou, né? Tá desmontando o time, mas eu vou pegar os jogadores que terminaram o Campeonato Brasileiro aí, inclusive de forma precoce. O torcedor do Remo tá né? Você é torcedor do Remo. Estamos, estamos. uma sua camisa belíssima, a camisa retrô Sim, do Leão é, Azul. Exatamente. Estamos, só que assim, é, enquanto, vou até sair do momento de nostalgia, né, falar é. aqui, pô, enquanto o, pô, os times não se preocuparem, né, pô, pega esses sucatões aí da vida, né, e coloca, pô, o time do Remo tava lá na B, desce. Quando eu escuto assim, o Remo, precisa dele mesmo, já fico assim, meu Deus. Eu sou remista, tá? Tô falando de uma pessoa que é remista. Que é o seguinte, enquanto mudar essa mentalidade, tem a base aí que, pô, tem que ter um cuidado especial, não vai mudar vai sempre isso, essa é. confusão toda. Infelizmente Mas é isso. É, quando se contrata com paixão, né? Com a, é, o Mário Sérgio Cortella que diz que a paixão ela é a suspensão temporária da razão e é verdade quando você está apaixonado é quando você faz as grandes lambanças né não houve mãe não houve família não houve amigo não houve é, aí né, depois né? ele se arrepende pô me desculpa pois é então quando começa a apaixonar muito dá essa lambança então frase. bora lá quando o Remo com o time atual a vontade. Pode escolher a tua melhor escalação. Não, Fica com a Não, escalação. o gol é rápido. O gol, tá, é, gol lá. é rápido. Bora lá. Paulinho Curuá domina a bola pro clube do Remo. Consegue fazer a abertura. Meteu na direita. Lá vem o cruzamento. Ricardo Luz, brena de cabeça e o gol! Gol, yeah! gol, gol. Go. A galera grita gol. Gol, gol, gol. A galera grita gol. Gol! E agora eu coloco. É sal, é sal, é sal. Remo! Tá é, exatamente. <laughs> Bora com o Papão agora. Bora. Bora lá? Vai. Lá vem o papão, lá, papão de novo, hein? jogado aqui pelo meio campo. Lá vem o trabalho do Marlon, fez a abertura, trabalhou, o Bray cruzou, meteu na grande área, chance, o toque o gol! Oh! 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 Quem fez o gol, hein? Esse é o gol. <laughs> e, e o, o, gol, lá, do dentinho, o é. gol, ele é um momento rápido. O bacana do gol é que, se as pessoas que torcem por aquele time é, ouvirem um gol importante um ano, dois, três... Dez anos depois ele se emociona e gosta do mesmo jeito. Bacana. vou falar um feito aqui do do Paysandu, o Yarley, né, com aquele gol lá na boboneira. Aquele gol emociona o torcedor do Paysandu até hoje, tanto no rádio, quanto você vê pela televisão. Então a emoção do gol é um negócio indescritível. É por isso que a gente aqui o torcedor cobra muito da gente, é o seguinte, Ó, oh, no gol do, do Remo, <laughs> tu deu uma emoção. Né? Aí o torcedor do Remo, oh, no gol do Pai deu uma esticada muito grande. Aí eu, tinha, eu tenho que equiparar para não desagradar, porque o torcedor, ele é assim. Olha é. essa história. Eu, eu dava aula de, de marketing cultural e esportivo na Unip, há muitos anos atrás. E aí eu chamava, de vez em quando, alguém para dar uma palestra. Eu chamei, eu chamei algumas vezes o Ivan Amaral para dar aula para minha turma. Aí era um momento especial que eu fazia lá com eles. E no final da aula eu pedi justamente para ele fazer essa história da, da narração. Ah, ele da, fazia? Ele é fazer. muito bom para isso. Rapaz, então, ele lembrava a escalação do Remo ah. de 1972, ele fazer dentro daquela escalação lá. Aí uma vez um aluno disse assim: é, é, Ivo, e o é um negócio lá na bomboneira. Aí ele disse: Rapaz, você assistiu aquele jogo? Eu assisti, pô, foi sensacional, o andou, arrebentou, não sei o quê. Você tem uma boa memória, você gravou todas aquelas imagens lá. Gravei, foi um espetáculo, não sei o quê. Então, olha, que bom que você gravou, porque você nunca mais vai ver aquilo de novo. <risos> <risos> Fique na sua memória, né? Olha, não é errado, não tá. <laughs> Mas o que você falou é interessante, porque, por exemplo, assim, eu como remista, é, você vai lá no YouTube, etc. Por exemplo, tem uma final que é o Remo dessa Forra, né? Que foi a Copa Verde, aí você narra lá, né? Vai da final. Tá hum. lá o corte. O oh, Leão, não sei o que. E, e tá eternizado, como você disse, como do próprio pai Sandu é. e do Remo. Você entende, né, que tem muitos cortes seus, né? Tem, tem. Né, das narrações. Tem. Tem um Isso, pênalti tipo... perdido do Paysandu na Copa Verde contra o Cuiabá. E aquele cara lá... Ah, faz foi andando, um... né? Vai, parece é. um bailarino, vai chega perto da bola, volta de novo. Aquilo foi parar no Globo Esporte São Paulo. <risos> o <risos> Thiago Leifert colocou aquela imagem para a minha narração e tudo, porque aquele jogo passou para o Brasil inteiro pela TV Brasil, TV Cultura e TV Brasil. Aquilo rolou lá em São Paulo também. Quando, assim, tem um repa próximo, por exemplo, hoje a gente percebe que assim que a TV Cultura está muito forte né, com o Parazão, tanto que eu tava vendo uns números de audiência, no Repar, acho que nos últimos ainda deu 43 pontos em Belém, 42 é. pontos, algo assim. Ou seja, praticamente metade da cidade estava vendo o jogo é. do Remo, Mas o do Repar, repa, é repa, né? Repa, né? né? Como é que tu enxerga isso, assim? Porque é, a galera fala assim: olha, tu vai narrar lá o jogo do o, o gol do leão, assim. Tu fica muito exposto em toda essa é. situação, né? Mais responsabilidade, né? Toda é. vez que eu, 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 eu vou para fazer um jogo desse importante. A primeira, a primeira coisa que eu me preocupo é a minha equipe. É que eles estejam até mais preparados do que eu, porque eu sozinho não vou conseguir fazer nada. Então as pessoas precisam entender que eu vou ficar mais tempo na condução da transmissão, porque alguém tem que ficar e esse cara é o narrador. Mas eu preciso de uma retaguarda de repórteres, de produção, principalmente. A gente transmite com. O ponto né transmite com um o ponto de um bom diretor precisa enfim que a gente consiga as imagens que a gente planejou de forma legal esse é claro que isso não é ensaiado, mas isso é roteirizado para que a gente possa fazer ah, o jogo ele vai te dar dinamismo, a gente não sabe como é que vai ser o jogo, mas eu sei como é que eu posso ter os atos da minha transmissão né isso me preocupa se a gente conseguir entregar. O jogo com emoção, com serenidade, com equilíbrio e agradando quem pagou o cara do comercial. Isso aqui é o mais legal. Então, a minha preocupação não é saber se é, do, do outro lado está o cara, pô, esse cara aí, não sei o que, não. A gente precisa trabalhar de forma profissional, com a equipe afinada. Essa é uma preocupação grande. Você tem que ter uma, uma boa equipe que possa te dar o um respaldo. Então, imagina que um narrador que vai para um jogo com o Remy Paisandu se ele vai, por exemplo, com um repórter que na hora que ele precisa te dá uma informação titubeante, que ele não tem certeza daquilo que ele está falando. Se o diretor não está preparado e corrige aquilo, olha o repórter falou aquilo ali, mas a verdade já olhei aqui, pesquisei é isso. Já estou falando com ele, ele vai levantar de novo e tu vai lá e ajeita isso aí, porque a gente está entregando um serviço para quem está é. vendo a gente. Mais um detalhe: quando o jogo começa a gente começa a transmitir, o cara está te vendo com a coisa na mão, com o celular na mão aqui. É hoje e tá... tem cara que é que e o torcedor e alguns torcedores sabem um pouco mais do que a gente. Você Tem dúvida? A diferença é que ele não está tendo oportunidade ou não foi descoberto por alguém de estar tá lá, mas é, tem muita gente que tem aqui. Então, tu precisa estar todo é, pronto para as circunstâncias do jogo e para as informações necessárias. Como é que eu vou levar as informações quando o jogo me permitir dar? Não dá é? para não dá para ficar tentando botar na cabeça, como eu digo, na cabeça do torcedor um monte de informação quando a imagem está pedindo. Uma outra coisa. Então, são essas coisas dentro do futebol, dentro da transmissão. Então, quando a gente consegue fazer uma transmissão assim, ao final a gente se abraça, um liga para o outro e tal. Quando um da equipe erra, vamos tentar procurar corrigir. Já tem um grupo falando, que geralmente tem um grupo, está aqui, olha, corrige aí e tal, vê isso aqui. Isso é, é interessante, porque algo que venha errado, travado, truncado para a gente aqui, a gente fica inseguro. A gente fica inseguro. Então, quando você está transmitindo alguma coisa inseguro, você fica com instabilidade. Então, essa é a grande. Não é só chegar e. Não, certeza. É uma grande alegria poder fazer parte da vida das pessoas que estão ali vendo a gente, é, acompanhando a cada repá, a cada decisão tal. Mas é importante a gente ter essa preocupação. Então, o nervosismo para mim bate se eu me sentir desamparado numa transmissão. Aí, sozinho. Não que eu não vá conseguir fazer, mas me dá a sensação de uma certa impotência porque eu preciso dar mais, diria, diria assim: preciso dar mais daquilo que, que eu tenho sozinho. Todos nós juntos podemos dar muito mais. Agora, tu, assim, tu és um cara do rádio, tu transitas muito bem na televisão também. É, existe um, um, um novo mundo dentro desse, desse mundo, tem um monte de transformações que estão acontecendo aí. Como é que tu enxergas? Sei lá, a TV e o rádio daqui 10 anos. O que tu acha que vai acontecer nesse. Momento? Já está acontecendo, já mudou. Eu acho que já mudou. Eu vou dar minha opinião aqui. no, no, no Eu trabalho no Rádio AM. Né? O Rádio AM, ele é. Eu não vou falar do FM agora, pra, só para a gente poder contextualizar. É, eu trabalho no Rádio AM. Você falou do rádio, mas eu queria falar do Rádio AM. Rádio AM completa esse ano, dia 7 de setembro, 100 anos no Brasil. 100 anos no Brasil. É a primeira transmissão, é uma transmissão centenária. Sim. Quando o, as primeiras transmissões começaram no Brasil, nós não tínhamos os prédios que nós temos, nós não temos o eletrodoméstico. Que nós parte, tínhamos... Isso é uma pergunta que, que é do Leonardo Almeida. Tá, tá obrigado, Leonardo. Então, nós não tínhamos toda essa gama de interferência que nós temos numa transmissão do AM hoje, da amplitude modulada. Então, hoje, eu acho desnecessário ainda no Brasil a gente oferecer ao... Ouvinte, tem gente que não vai gostar do que eu estou falando porque é muito saudosista e tal. Eu sou mais prático nisso, eu sou, a, eu sou a favor da qualidade do som. É muito ruim o som oferecido pelo AM hoje, né? só sabe, só ouve rádio AM. Quem sabe que existe rádio AM tem que ir lá. Não é fácil achar, não é fácil sintonizar. Se você passar em área que a gente chama de sombra, ela falha, é complicado, ao ponto que o FM ele te dá uma qualidade melhor. Te dá a condição de ouvir sem interferência. Então, hoje acho que não há necessidade de continuarmos é, transmitindo no AM. A emissora que eu trabalho, pelo que sei, em breve está fazendo. Porque essa, esse processo essa é, migração. É, é nacional mesmo. É. Ah, Inclusive, foi o Ministério da Comunicação, da Comunicação que pediu a banda do, do AM, porque o, a telefonia do Brasil está estrangulada. Né? Bate então com a pergunta do César Júnior também. É, Estou é, te porque... perguntando como é que é essa migração do isso, AM FM. Isso, é né? essa é a migração. Então, todas as emissoras de AM ganharam o seu canal de FM, para poder fazer a transformação. Eles têm um tempo para isso. Pra poder a f... cada da banda 5G né, também. É. Exato. é Mas, como está estrangulada a telefonia no Brasil. O Ministério da Comunicação ganha muito mais dinheiro, o governo, ganha muito mais dinheiro com telefonia do que com rádio. Então, me dê a, a banda do AM que eu vou transformar em telefonia e vocês vão ganhar uma espécie de subcanal. Canal, na verdade é um canal. Lá no espectro que vai de 88 a 108, como a gente sabe. Então, eu acho que todo mundo tem que ir para lá, mas o que eu vou falar aqui, vou, também vão me chamar de maluco, o que eu vejo é que em breve também nós já vamos ter que Desligar as emissoras de frequência modulada. Eu acho que em breve nós não vamos ter mais transmissor de, de, de rádio frequência de RF. A Dinamarca, por exemplo. Esse já é tudo web. É. A Dinamarca hoje já usa. Está tá, tá desinstalando tudo é, do, do, do FM de frequência modulada. Estão usando essa frequência para outro tipo de coisa, comunicação de avião, uma série de coisas menos para transmitir rádio. E que é muito mais barato para o radiodifusor. Você imagina que hoje o AM. o um transmissor. Eu, é, outro dia eu falei pro, o cara, eu disse, você sabem que por que que não. Vocês já viram um rádio AM pirata? Já viram? Não, não, tem, né? Nem vai ter. Pô. Como é que eu posso manter uma transmissão daquele jeito sendo pirata, né? né? Uma antena de 100 metros com um terreno também de 100 metros quadrados, só na compra do terreno ali no Justino, já é, né? né? Então não dá. Então o radiodifusor vai ver lá na frente, porque as facilidades para transmitir pelo web serão maiores, ela vai ficar com o tempo imediato. Né? Assim tem sido em alguns países. Eles estão trabalhando nisso para aproximar. Então, tecnicamente, é que vai dizer exatamente essa nossa evolução e revolução. Eu, sinceramente, se puder ouvir um som melhor, eu vi um, vou ouvir um som melhor. Por que, que eu vou ouvir no AM se eu posso ouvir no FM, ou eu posso ouvir na web? Né? Então é, é essa a mudança. Essa é a mudança técnica. Eu acho que a mudança de conteúdo também precisa ser olhada, porque música é commodity. Né? Hoje você tem música a música que você quiser aqui. Eu não preciso ficar esperando, ouvindo, um ouvindo uma rádio. Ah, aí que daqui a pouco vai tocar o, Jorge, o Jovem Dionísio Acorda Pedrinho. Vou ficar aqui. Vou ficar duas, três horas para ouvir essa música. Posso ter essa música aqui. Imediatamente. Vocês lembram que antigamente fazia se um churrasco no quintal da casa e diziam assim: bota aí na Rádio Talk, vai começar um programa de pagode agora. Então a gente vai ficar comendo churrasco e ouvindo pagode, porque essa rádio vai de meio-dia até 5 da tarde só no pagode. Pô, beleza. E ficava naquela emissora, mandava abraço. Olha, eu estamos ouvindo pagode aqui, o cara sorteava caixa de cerveja. Era uma festa. O que, é que eu faço para ouvir pagode hoje? Todo mundo tem instalado hoje, já vem no aparelho, você só precisa aderir. E por um valor pequeno você tem. As músicas programa lá a tua e rádio se você não quiser ouvir propaganda bem gratuito é se for ouvir né? propaganda, é, é. Gratuito esse é. propaganda. Ah, não não quero ouvir propaganda, deixa eu pagar esses 15 é. reais aqui, aí vai lá e paga. Então, na minha opinião, ao meu ver, porque é que eu vou dar para quem está comigo no rádio música se ele pode ter a qualquer momento. Então, o que eu acho que o rádio caminha é o rádio do conteúdo. É isso que a gente está fazendo. É. é isso aqui, a gente precisa botar conteúdo naquele canal porque se eu botar música, não sei o que, é que eu vou Acho fazer que a TV só com a música. acontece do mesmo jeito também. sim. Porque, olha, eu vejo que, que, por exemplo, as transmissões da, da cultura ela é bombam na internet. mas espera aí, você está falando das transmissões esportivas. sim, pois é. estou é? te perguntando se de repente isso é um caminho para a TV também. é porque agora você pode ir para qualquer lugar, até para o banheiro, vendo a transmissão da TV porque ela está na web, mas ela fica no espaço físico. se você quiser ali na telona da, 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 da sua casa, né? então ou você está vendo no tablet ou no outro dispositivo. Isso vem ajudar porque futebol é uma das poucas coisas que você vai ver pela televisão e quer ver com imagem clara. às vezes no, no, no pequenininho aqui dá, dá muita agonia, eu posso ver a nossa entrevista daqui a pouco só aqui Pode. Né? Porque eu não preciso olhar tanto o movimento da nossa cara, eu preciso ouvir o que está sendo falado, né? Mas no futebol, o cara diz: pênalti, mas eu não tenho certeza. Lá vem cartão, o cara. Pô, cadê? Eu não estou vendo aí, mas tá muito pequena. Então ele leva para outro dispositivo que é o da casa dele, o grandão. Né? Ele ainda consegue ver. Mas eu, tem muita audiência no, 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 na internet, justamente por isso por causa da mobilidade. Eu não posso pegar a minha televisão botar debaixo do braço e sair por aí vendo. Né? Então tem muito isso. E gente que está em outro lugar trabalhando, no, é, os paraenses espalhados pelo mundo. Acompanhando é por isso que a gente também. É, a gente chega num repar, é, fecha com 350 mil visualizações. Sim. É, muita é, gente. É, é, é muita gente, é muita gente, é a força, claro. O que o mundo todo está claro assistindo. A TV cultura ali. colabora porque ela tem procurado fazer o, o melhor para levar o melhor da imagem para que o torcedor termine uma partida sem ter dúvida do que, do que aquilo que aconteceu, mas sem dúvida. Que as duas forças, gêmeo e do falam mais alto, sem dúvida. Eu Produto certeza. ajuda muito. Que é, é um ponto interessante, só um adendo, e que é. Inclusive, já foi uma pessoa, um seguidor, me parou um dia desse e falou justamente sobre isso, assim, que ele, ele acompanha pelo o nosso Jabelém, não é pela imagem, sabe o que ele faz? É. Ele põe o. Porque a gente está nas plataformas Spotify também. Então a pessoa coloca o áudio, ele pode ouvir, só ouvir. É. Não tá vendo a nossa cara. É. E o que, que ele faz? Isso ele viaja, é ele, ele faz umas viagens longas ele fica acompanhando tipo ele falou que ele viu do Maru ele ouviu né do Mauro Kleber do Jorge Proença é, do Pinduca enfim ele falou citou algumas pessoas então é mais entra muito no que você está dizendo é, a gente acaba entrando na situação da, do consumo né desses tipo de produtos diferenciados é. você imagina hoje vamos parar para pensar hoje são exatamente já estamos tá, já caminhando para o final cinco minutos para as dez horas da noite tem uma galera que está assistindo na na TV da sua casa na sua sala, tá comendo uma pipoca, tá tomando tá. alguma coisa, e tá assistindo o Papo no Nostalgia. Não tá assistindo a novela da Globo, não, não tá assistindo. Não. Tá entendendo? Mudou o jogo. Mudou, Mudou o jogo, é muito jogo. louco isso. Eu posso fazer o seguinte: é, eu estou batendo papo com vocês aqui, eu posso abrir o meu agora. E em vez de ficar assistindo isso aí, vocês podem até pensar que eu estou assistindo, eu posso estar assistindo o Flamengo e Atlético Paranaense. É. Aqui, na palma da minha mão. É. O meu filho de 11 anos de idade chegou comigo e disse assim. Onde é que eu te acompanho? Porque se eu digo lá na escola que eu te conheço, teu filho, o pessoal alguém vai te conhecer. Mas eu não te vejo, porque ele não liga a rádio. Tu não tá no YouTube, tu não tá em tal lugar, tu não tá no TikTok. Cadê? Onde é que eu te vejo? Porque essa geração já nasceu sem essa já nasceu com isso na mão. Então é para cá que a gente tem que vir. Na verdade, a gente tem que estar tá aqui. E ele não segue e o padrão é... da TV. O padrão da não. TV é aquela história, está a tal hora assim Exatamente. Sai isso. Então, isso disso. aqui é on-demand, né? Então, a hora que eu quiser, eu vou lá e olho o produto. E outra coisa, que eu também acho que vai sumir. Não sou bom de vaticinar essas coisas. Vai sumir o termo rádio. Porque nós vamos ter o player digital. O player digital. É o que nós vamos ter. É, essa migração acho que vai passar por isso, porque. O, o rádio vem de radiodifusão e a gente não vai ter mais radiodifusão. A gente vai ter transmissão em web, em streaming, que não vai usar onda de rádio. Não vai usar isso. Então a gente vai ter que arranjar uma outra coisa. Claro que isso não vai acabar. A comunicação vai continuar, isso tudo vai continuar, as pessoas vão nos acessar. Mas, o, dispo forma, né? mas o dispositivo, o aparelho de rádio, isso vai virar souvenir. É. Vai virar souvenir. Da mesma forma, vamos é. pensar aqui, olha aqui. Temos um videocassete. Temos a, essa TV. Pronto, Não virou um tá souvenir? Parte da história tá aqui. Não, aqui tá é, um souvenir. Olha a máquina de escrever aqui é. em cima. Tá aqui, ó. E é uma, uma, olha, um videocassete. É. Que era um artigo de luz. Tá aqui, virou um souvenir. O... Ali em cima. Enfim. Como, como seria o Hélio Gueiros dizendo isso? Ah, o Hélio Guerreiro? Né? <laughs> é, vamos <laughs> fechar com chave de ouro, né? Porque ele já é, vai todo o tempo. É uma né? é que eu consigo fazer. Me falaram fazer. aqui, me contaram. Não, eu, eu vou querer o. Que tu imita, né? O, como é o nome do, do outro locutor? Fala, que faleceu que a gente fala ainda Quem? agora? Ah, o... que a gente falou ainda agora? É. Falou no, no, no Sandro, Sandro, vale. Vale. Ah, Sandro vale, ah, vale. Sandro Vale. Sandro Vale de ouvimos trio Melodia, aquele <laughs> estilo dele, né? No meu rancho falta você, eu fazia isso pra ele. Ele morria de rir. Eu adorava o Sandro Vale, é. uma pessoa muito. Poxa, infelizmente não deu tempo Demagem. dele vir aqui, né? Não deu é tempo. Mas ele dava um... atrás pra era, era um é, era locutor, pessoas... daquele locutor tradicional, mas um, um cara. Formidável, educadíssimo, um cara que. Poxa, sensacional. Tenho muita é. saudade dele. Tem que mandar um abraço pro Paulo Brasil, que ele tá ligado aqui. Opa, também. alô, Paulo Brasil. Eu sou fã do Paulo Brasil, Quem embora, não é ele, não Paulo Brasil, embora ele não acredite. Toda <laughs> vez que eu digo isso para ele, ele ri na minha cara. E ele falou que é o grande Valmir só valor verdade. É? Quem falou ele, aí? O Paulo Brasil ah, tá. concordou com tudo que você falou. O Paulo Brasil. Então, se ele falou, tá falado. Sou fã né? do Paulo Brasil. Ninguém discorre uma. Uma, um disco, uma... Pecado. Uma atração musical. Eles, é incrível. Paulo, você não sei nem te descrever, meu como amigo. É Tenho muito, org... como tem é que muito orgulho da, de, de da trabalhar um com o Paulo Brasil. Hein? Como é que o Helio dá um, elogio Olha, um elogio, elogio? Olha, eu vou fazer um elogio com a voz do Helio os Meus amigos da capital do interior, meu grande abraço, Paulo Brasil. Ninguém te ganha, meu amigo. Tu és demais. Eu vou te dizer um negócio, meu amigo. Vou tomar uma cachaça e comer um taperebá em tua homenagem. Eu finalizando. Fazia... Fazia muito isso na, na rádio uhum. clube. Vou, vou contar essa história vai que já lá, vai fechar, vou, né? Vai, vai vou lá, vai. Vamos fechar de... o boteco aqui. Finaliza a bagaça. Da é, é rádio a gente o um Mix. Né? Esse nome é sugestivo. Né? É. É. Pô, tipo o cara lançar essa cerveja aí. Pô. E aí na rádio clube é, o Anais, o Luiz Eduardo Anais tinha um programa. Eu coordenava a rádio e nós montamos um programa chamado A Cidade Contra o Crime, que eu acho que depois foi para a televisão. Sim, sim, sim. E nós tínhamos lá na Rádio Clube, era de 5 a 5h40, porque depois entrava a prece Poderosa. Então tinha 40 minutos e lia as notícias ali. O Anais era um maior sucesso na televisão naquela altura, porque ele vinha da rua com um monte de depo... depoimento de bandido, uma série de coisas. E o Hélio Gueiros era o, era o prefeito, e ele imitava o Hélio Gueiros lá, e ele dizia: Papudinho, sente aqui, Papudinho, aquele estilo dele. E eu sentava. Eu nunca tive dificuldade assim de. De fazer a imitação, eu não ria, mas com ele, era muito. E a gente não combinava nada. E eu não podia olhar para ele que eu, eu ria, então eu botava a mão aqui, ele falava de lá, e eu, e eu fazia daqui. Ele dizia: o senhor está com a boca toda suja, papudinho, senhor prefeito, senhor, o que aconteceu? O senhor está todo mijado, prefeito. Eu dizia: não, isso acaba com a tua frescura, meu amigo, bora tomar uma, deixa esse negócio desse microfone da Rádio Clube. Vem pegar a tua ponta comigo aqui, que para ti eu dou sem problema. <laughs> Cara, era uma maneira que a gente achava, de, era uma maneira de tirar a acidez daquela notícia muito pesada do crime e tal. Isso funcionou muito. A Rádio Clube estava, naquele tempo, é, tentando se posicionar no mercado em termos de audiência. Isso ajudou muito. Isso foi muito legal. Isso era um negócio que eu curtia muito fazer. Ninguém combinava nada. Eu só sentava do lado dele e ficava esperando. Ele dizia já? Já. Então ele vinha de lá e ia daqui. Ninguém combinava nada. Ficava bem legal. A gente Inclusive, tá... vem mandando um abraço aí pro Anais. Pô, é. Anais tem que estar aqui. Inclusive, é me do... ajude. Pô, a gente a gente traz o Anais. mas o Anais. Anácio... Pô, bicho, ele vem. Ele vem, É, vem. Égua. Beijo, começa Anais de novo. Pô, é. quer que você... eu vou trazer uma cervejinha. Ele, ele gosta de uma cervejinha, né? Um abraço aí para o grande Anais. Pô, uma lenda aí da TV. É, e da rádio, né? É verdade. É, é isso, cara. Tem pra finalizar aí? Deixa eu ver. Uma galera tá mandando mensagem é. aqui, rapaz, tá... o Elito Franginha tá falando aqui, eu, como já tenho rádio web, até os próprios locutores já têm seu programa para vender para as outras emissoras. Tipo, o locutor já não quer ser funcionário de rádio. Ele prefere vender seu programa para outras emissoras. É a opinião do é, Elton Franginha. É, Tudo isso vai mudar, né? É, é, tipo assim, eu sou. Nós, a minha geração é de uma época que você é contratado, vai lá, dá o recado, negocia com o, o, o radiodifusor. Acerta um salário e vai lá e trabalha. Daqui a pouco essa relação, acredito que não vai mais acontecer. No máximo, uma pessoa jurídica, porque não vai ter. Ah, monta o um time para trabalhar, vê como é que tu queres ganhar o teu dinheiro, te dou esse espaço, é assim que deve funcionar daqui para frente. E muita gente abrindo seus próprios canais, monetizando para ele mesmo e fazendo a onda dele. Vai ficar quem tiver roupa no curador, por isso que eu digo, quem tiver conteúdo, né? Hora do jabá. Como, Como é que, que... encontra, né? O... Como é que te encontra? Valmir são... Rodrigues? É. Você tem rápido? Ah, que a hora do paralela, Jabá? É, é, né? O que você faz nas rádios? para quem não sabe. Não é o, o nosso, o nosso já foi feito aqui, agora é, é o, teu. Eu, tô é o faz... teu. eu tô fazendo já o um jabá aqui. Eu tô aqui contigo, tô trabalhando, tô resolvendo outro negócio aqui. <laughs> Até uma hora dessa não me deixam em paz. Ó, olha na câmera aqui. Eu tô na, eu tô na Rádio Clube aqui todos os aqui. dias, de 9 às 11 da manhã. O programa é o Repórter 690, 690 é da frequência da Rádio Clube, uhum. mas nós estamos em todas as plataformas, você pode acompanhar em qualquer lugar do mundo pelo Rádio Net, escolha o melhor aplicativo para acompanhar. É um programa de variedade, tem esporte, música, polícia, curiosidades, tem fofoca, enfim, é um programa que eu acho que é um programa leve. Bem interessante e informativo, ele é bem misto. Então, esse é o programa, Repórter é 690. Às quartas e quintas, eu apresento o programa Cartaz Esportivo na Rádio Clube, e 6 às 7, que é a nossa resenha lá. Esse programa é de 1939. Isso que ia falar, um dos programas mais antigos em. Né? Tem 83 esse ano. Ininterrupto? Ininterrupto, ininterrupto. É que assim, né? era Cartaz Esportivo e a Turma do Bate-Papo. Quando o Guilherme Guerreiro chegou, ele desmembrou, ele tirou só a Turma do Bate-Papo passou para segunda-feira à noite então o cartaz esportivo é só o cartaz esportivo mas ele é, cartaz esportivo é a turma do bate-papo quando começou, mas ele está aí desde 1939 e eu estou lá na editoria de esporte da TV Cultura no esporte da rádio e da TV e nos eventos esportivos e alguns eventos culturais por exemplo, o festival da, da, de, da, das tribos de Juruti eu transmiti, Olha, narrei boca, né? legal. e em setembro vou narrar o Sairé também, fora os jogos do Parazão e tal pode te encontrar nas redes sociais? pode é Valmir.Rodrigues, mas tem uma numeração aí, acho que é 989. Coloca, 4... coloca aí, o... a gente achou que era robô, viu? O Gabriel, passou. É <laughs> coloca aí o letrinho. <laughs> já tem? Já tá, tá passando. Pronto. Tá aí. <laughs> Valmir, o que ele passou, botou aí. Pô, mas não é Rodrigues fácil. Ponto... Olha, eu já memorizei muitas, muitas coisas, que eu preciso me memorizar, mas... Ah, só. tá aí, ó. Tá no letrin ali, ó. Valmir é. Rodrigues. Quando eu achar esse aí, não se preocupa. Segue lá que não é robô. Eu tá? tenho muita coisa mais <laughs> difícil. Por exemplo, vocês sabem o número da CNH de vocês? Menor ideia. Eu hein? sei o CPF. Não. Só sei o CPF. Eu, sei. É eu sei o meu, porque eu precisei. Agora, esse aqui eu ainda não me liguei. Né? Aqui. É mais fácil até. Mas é isso, Legal. só tem muito por a mesmo. agradecer. Bacana demais. Eu que agradeço. Opa. Bacana demais. Muito obrigado mesmo por compartilhar né, essas histórias maravilhosas. E quem sabe, em 2023, pois é, você né? narre ali o gol do Leão, a vitória. <laughs> Ô, Leão, me ajuda, né, pro cara narrar. Não, né? e é o seguinte, é só aí. lembrando... 2023, Valmir, New Generation. É, vai é, é, outra. Está gravado aqui, eu te viu? Eu falei que é uma é. outra versão que a gente vai ter que inaugurar aí, não tem jeito. Show de bola, bacana, muito obrigado. Show de bola. Agora, vou agradecer a você né, que está participando aí desde o começo. Pô, hoje foi muito bacana a interação no chat, tanto pelo Facebook tanto pelo YouTube. Um forte abraço, compartilhe nossas redes sociais. Siga também este episódio, as redes sociais. Nostalgia Belém. O meu pessoal, Robinho Santos. Coloca aí, Gabriel, gentil. Robinho... Ei, Aê, ó. Ei, ó, quase a gente esquece. Hoje a gente comemora. Sim, vamos é, aproveitar. Atingimos Sim. 10 mil seguidores aqui 10 no 10 mil novo. seguidores ah, no, no YouTube. YouTube. Batemos a marca de 10 mil seguidores no YouTube. Muito obrigado a Bacana. você que dá essa moral e cada vez mais crescendo. E que faz e, o Pix. Dá moral, faz o, e faz fix, o Pix. Né? Pô, mandando um abraço <laughs> pra uma galera aí, que, o Cristiano que mandou, a galera também no, no Facebook. Siga a minha rede social, Robinho Santos. Tem a do Facebook do Nostalgia Belém, Nostalgia ah. Belém. Tem no Instagram, TikTok, Kawaii. Enfim, tem tudo que é lugar. Está, está em tudo que é lugar. É igual paraense. Está em todo do mundo, tem um paraense. É Parado. igual Nostalgia Belém. Está em todas as redes sociais. Qual a tua rede social, Apoia, Apoia na Augusto? Apoia na Pessoa no Instagram, Apoia na Augusto no Facebook. Pronto, e eu mandando um abraço para o Gabriel do Estúdio Santo de Casa, que deixa tudo bonito aqui. Tudo Valeu, Gabriel. Só o creme, né? Continue nos, nos iluminando bem. Iluminando boniteza. <laughs> e também mandando um abraço para a Bram Mix, que também patrocina de bola, está Bram patrocinando Mix. este episódio e os demais. Muito obrigado mesmo pela força. E também agradecendo ao Valmir Rodrigues, que destinou um pouco do seu tempo precioso que a gente está resolvendo os pepinos, né? É. Estar aqui, dando essa não, moral. Foi Muito sempre obrigado. um prazer bater papo aqui, resenha com a gente mesmo. Pô, bacana. Bom, legal. Muito obrigado. obrigado. Valeu. Até a próxima Papo Nostalgia. Não sei o que vai ser, porque esse foi surpresa. É, Até hoje foi uma surpresa. surpresa. É. Realmente sempre é uma surpresa. Toda cara. semana é surpresa, por isso é. que a gente não faz spoiler, né? Um, é. Uma ou outra exceção, a é gente verdade. não faz spoiler. Até a próxima, galera. Falou! Tchau.